besteira tudinho. Salve, salve você, meu amigo e minha amiga. Muito boa noite. Cá estamos de volta. Mais uma edição do Arena. São 119 podcasts, 119 edições do Arena. E a gente está começando mais uma vez aqui o programa a partir do canal da Ativo Web no YouTube. Você que porventura ainda não é inscrito no canal, você pode se inscrever no canal da Ativo Web no YouTube. Você pode ativar as notificações para ser lembrado quando, um dia antes do programa, horas antes do programa, o YouTube tem um mecanismo que você pode ativá-lo e, evidentemente, ter esses lembretes. Então você pode se inscrever no canal, você pode ativar as notificações e, é claro, a partir de agora você comenta, você curte esse vídeo e você compartilha conosco. Você faz com que esse link possa ser enviado e possa chegar a o maior número de pessoas possíveis. Muita gente, desde a semana passada, quando a gente retomou as edições do Arena, perguntando quando é que o programa voltava. A gente passou aí um hiato de 3 meses, né? 3 meses em silêncio sabático, e nós estamos voltando com as edições do Arena. Hoje é a edição de número 119, hoje é uma terça-feira, 9 de abril de 2024. Estou aqui ao lado de Maurílio Batista e do meu outro lado aqui, Helder Moura, e a gente vai trazer para vocês toda essa polêmica, né? A polêmica continua e a temperatura entre Elon Musk e o Alexandre de Moraes, ministro do Supremo Tribunal Federal, continua elevada. Daqui a pouco a gente vai fazer uma análise sobre esse debate, sobre essa discussão, sobre essa polêmica envolvendo esses dois personagens, um evidentemente muito mais famoso, sobretudo na comunidade internacional. Nós estamos falando de um dos homens mais ricos do mundo, né? Ele deve ser, inclusive, o primeiro trilionário da comunidade internacional nos próximos anos. E daqui a pouco a gente vai saber quem tem razão nesse debate, nessa discussão. Para você, uma entrevista curta com o presidente da Câmara, inclusive ele dizendo, anunciando que vai montar um grupo de trabalho para discutir essa questão da problemática das redes sociais. Aliás, ele inclusive já adiantou que não há clima nenhum, não há clima nenhum para a votação daquele malfadado PL 2630, que prevê uma espécie de regulação das redes sociais. Também a gente vai fazer um balanço da janela partidária. Quem ganhou, quem perdeu. Na última semana, a gente trouxe aqui, eu e Maurílio, nós estávamos discutindo sobre justamente essa janela partidária e como estavam as discussões nos partidos. Era vereador discutindo qual é a melhor forma, qual o melhor formato, qual a melhor legenda para garantir o seu mandato. E a gente vai trazer daqui a pouco um raio-x dessa janela partidária, quem ganhou, quem perdeu, quem deixou de ganhar, quem deixou de perder. Daqui a pouco a gente vai fazer essa avaliação da janela partidária aqui no estado da Paraíba, de modo muito particular. Também vamos falar sobre a anunciada visita do presidente Jair Bolsonaro, do ex-presidente Jair Bolsonaro, que estará aqui em João Pessoa na próxima sexta-feira. Ele vai ficar em João Pessoa sexta e sábado, voltando no domingo para Brasília. Mas uma informação muito importante sobre essa visita de Jair Bolsonaro à Paraíba: ele vai anunciar as candidaturas do PL
na região metropolitana aqui de João Pessoa. E, inclusive, vai receber dois títulos: um título de cidadão pessoense pela Câmara Municipal de João Pessoa e o outro título de cidadão paraibano, proposto e outorgado no âmbito da Assembleia Legislativa do Estado. Ele tem esse evento na Assembleia Legislativa, uma sessão conjunta, O espanhol. e a gente vai estar trazendo aqui essa agenda de Bolsonaro aqui no estado da Paraíba, os bastidores. E no sábado, Bolsonaro vai estar na casa de show Domus Sim. Hall, quando ele vai promover um grande evento político com os candidatos do PL, os seus candidatos em João Pessoa, em Cabedelo, em Santa Rita, em Bahia, ou seja, na região metropolitana de João Pessoa. Enfim, também a gente vai estar trazendo no programa de hoje. No programa de hoje, de forma muito particular, o resultado, o desfecho, né, do julgamento do senador Sérgio Moro. Tem desfecho do julgamento do senador Sérgio Moro, inclusive com o voto do presidente da corte. Daqui a pouco a gente vai trazer aqui uma avaliação desse julgamento, que julgo muito importante porque é um julgamento de um personagem que dividiu o combate à corrupção durante muito tempo no Brasil. Aliás, ele protagonizou. Esteve à frente de uma das maiores operações, se não a maior operação de combate à corrupção do Brasil. E a gente vai estar trazendo os bastidores desse julgamento no âmbito do Tribunal Regional Eleitoral lá do estado do Paraná. Então, esses e outros assuntos, a partir de agora, a gente vai estar trazendo no Arena. A gente está fazendo alguns ajustes. Charles, que está hoje nos controles técnicos, fazendo a parte de sonoplastia, de mesa de som, de mesa de áudio, mesa de vídeo, ele está ajustando. E eu vou pedir sempre que os nossos internautas, que já estão plugados conosco aqui, que eles possam ir nos balizando acerca do som, como é que está chegando o som, como é que está chegando o vídeo. Eu vi um ecozinho, Charles, um eco. Eu não sei se esse eco é o retorno. Enfim, mas daqui a pouco a gente vai estar trazendo todas as nuances no programa de hoje. E eu vou pedir a você que está conosco na audiência que você possa ir nos balizando acerca do áudio e do vídeo na noite desta terça-feira, 9 de abril de 2024. Enfim, está no ar o Arena, meu querido Helder Moura. Eu vou começar por você porque você estava ausente na última terça-feira, mas por um motivo, meu caro Maurílio, por demais justificável. É verdade. Um sinistro envolveu o nosso Helder Moura, não ele, mas o veículo dele, com uma motocicleta. Aliás, essa questão de motocicleta tem que ter um debate mais aprofundado, porque nós temos muitos motociclistas, e Charles é um deles, que dirige e pilota sua moto com muita prudência. Mas tem outras figuras, Helder, que tem que correr o risco e coloca em risco a vida de outras pessoas para cumprir um tempo de uma entrega de uma comida, de uma bebida. Então a gente precisa fazer um debate muito importante acerca disso, porque se você for pegar um raio-x dos principais hospitais de traumatologia no Brasil, cerca de 70% a 80% dos atendimentos são oriundos de pessoas que pilotam moto, sofrem acidentes e vão para esses hospitais. Ou seja, tem um custo astronômico para a saúde, tem um custo astronômico que impacta na previdência social, enfim. Mas isso é um debate que a gente pode fazer num próximo programa. Meu caro Helder, boa noite, seja bem-vindo. Meu caro Ivandro, boa noite, meus cumprimentos, meu abraço, prazer estar de volta a essa bancada. O programa volta com mais força. Meus cumprimentos a Maurílio Batista, meus cumprimentos a Obrigado. Charles, que está na técnica, as pessoas que estão em casa. Eu vou dar aqui quatro nomes, depois nós vamos traduzir, Maurílio, o Quatro que é que esses nomes? nomes significam. Para você já Cláudia vai trazer. Cristófani, Guilherme Dens, Anderson Fogaça e Luciano Falavinha, quem são esses? O que é que esse pessoal fez? São os quatro desembargadores que absolveram hoje o ex-ministro Sérgio Moro, atual senador Sérgio Moro, de cassação, a cassação que foi solicitada pelo PL e pelo PT do Paraná. Com isso, o placar está 4 a 2, falta apenas um voto para ser apresentado, e com isso já tem maioria pela absolvição de Sérgio Moro. Claro que essa questão de Sérgio Moro não vai se resolver no Paraná,
o terreiro do Paraná, porque, obviamente, os partidos que entraram com ação contra ele, obviamente, vão recorrer ao TSE, onde o julgamento pode ter outro destino, porque lá é o julgamento político. Diferente desse julgamento que aconteceu no TRE do Paraná, que foi um julgamento eminentemente técnico. Eu tive a curiosidade de ouvir alguns dos votos e a gente observa a profundidade como eles apresentam os seus argumentos, não é? É muita responsabilidade desses desembargadores lá do TRE do Paraná. Então, assim, para abrir a noite, era uma informação que muita gente gostaria de saber. Ô, eu não acredito, sabe, que ele sendo absolvido no Paraná, não acredito que essas figuras que compõem hoje TSE. o TSE tenham coragem de mudar. É. Porque é o seguinte, o voto do relator, bicho, foi um voto muito, É muito o profundo, muito Luciano Falavinha, preciso, muito forte. entendeu? E aí o seguinte, a divergência dos dois, o voto que ele tiver lá, a gente viu que não convence, os caras votam para agradar alguém, É, porque inclusive um dos né? que votaram contra ele nos dois votos, José Rodrigo Saad, tinha sido indicado recentemente pelo presidente Lula. É, Aliás, os exatamente. dois que proferiram votos em contrário ao relator, Sim. que foi o desembargador Luciano Carrasco, né? Um nome até sugestivo, Não, né, não, não, Edu? não foi não. O Carrasco foi a favor. Carrasco, Foi a não, favor. o Favor de cara, Moro. justamente, ele foi o relator do Foi. processo. Os dois votos divergentes do relator, do desembargador Luciano Carrasco, foram de desembargadores, né, de juízes, colocados pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva. São eles, José Rodrigo É, Saad. exatamente. O nome já diz muita coisa. É, E sim. Júlio Jacob Júnior. Daí você vê o seguinte, tentaram insinuar que a desembargadora que deu, me parece que Cristófane, o o segundo segundo voto, não voto. foi? Ela tinha tirado uma foto com o Sérgio Moro. Então, partindo disso, a votação que ele deu permitiu Lula ser presidente da República devia ser nula. Também, né? Porque ele tirou foto com todos os ministros com assento ali. Especialmente no Combinedito, né? Até Aliás, para obter. não só isso, como ele indicou a grande maioria, o que Verdade. é muito mais grave, né? De Benedito eu lembro sempre daquela missão dada e missão cumprida, né? Cumprida, Para Moraes. Foi. é. É, sem Mas dúvida. para Lula, ele trocou umas tapinhas no Uma rosto. tapinha, sem dúvida, Mas sem tapinha de dúvida. amor não dói, Não, é né? uma vergonha. Ele comandar aquela corte é uma vergonha. Ele foi o corregedor Entendeu? eleitoral, veja Foi. só. Mas eu acho o seguinte, sabe? Fica difícil, né, Mário? Você tem razão. Fica muito difícil. Eu não acredito que tenham coragem, primeiro pelo seguinte, porque é uma reação violenta do povo brasileiro nas redes sociais com relação a É isso, né? verdade. E segundo, o seguinte, o recado que o sul do país está dando ao governo corrupto que nós temos é uma coisa escandalosa. Aonde Bolsonaro vai, meu amigo? Você sabe quem foi que se encontrou com Bolsonaro nessa última visita que ele fez agora lá ao sul do país? Não, tem ideia. O irmão do ministro Gilmar Mendes. Sério, Marilo? Candidato a prefeito numa cidade lá e o partido de Bolsonaro vai indicar o vice. E ele estava lá xeretando a visita de Bolsonaro. Por quê? Porque antigamente tinha uma hora que quando você se posicionava contra Lula no Nordeste, era um suicídio. Sim. Eu vi aqui na Paraíba João se humilhar, ficar de joelho, implorando para ser o candidato de Lula, sem que Lula desse o menor cabimento a ele. Tá Verdade. certo? E aí o que que acontece? Hoje é diferente, amigo. No sul do país está acontecendo exatamente com Bolsonaro o que aconteceu anteriormente com Lula no Nordeste, que hoje não acontece mais. Você vê que ele foi para Pernambuco, ficou escondido lá, sem permitir que ninguém chegasse perto dele, a não ser Janja. E no Ceará também foi No Ceará foi pior, né? pior. Foi No pior. Ceará foi pior porque o próprio PT se rebelou e começou a fazer manifestação contra ele. Entendeu? Também foi moral que fizeram, né? Os professores estavam fazendo uma Pois é, manifestação e quebraram no pau, né, os professores. tomaram os cartazes, Ciro enfim. está denunciando isso. Então é o seguinte, aliás, Ciro foi muito perverso, viu? Quando disse que a senadora do PT do Ceará era uma assessora de cama. Eu acho que Ciro está. Tá, Como é, Maurício? né? O que quer dizer assessora de Eu cama, não Maurício? entendo. Podia Eu ser que ela fiquei sem trabalhasse em hotel entender. e fosse camareira, né? Eu fiquei sem entender da Ou declaração trabalhasse de construção de Ciro. cama, talvez? Não, não. Fabricação de Que cama, ela não? era Não. assessora de cama do senador Camilo Foi. Santana, Do ministro. ministro da Educação. Foi, O foi, ex-governador. foi. É.
Ele é meio despanaviado, meu doido, né? É Ciro. Inclusive, ele é autor. Ela é Santana também ou não? Não. Ele, não, não, ela não, ela não. Ciro é autor de uma frase, vocês lembram da campanha, de uma das campanhas dele, ele era casado com Patrícia Pilar. Pilar. E foi perguntado a Ciro o que, é que sua mulher vai fazer, qual o papel dela na campanha. Disse, o papel dela é dormir comigo. Foi. Né? Mas Ciro tem dessas derrapadas e parece que não aprendeu ainda. Não, não, não. Não, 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 não. Essa foi terrível. E, foi uma reação violenta do PT de lá. Foi? Eu acho que ele está se preparando para ser candidato a governador do Ceará. Possivelmente. Não. Ah, possivelmente. Ele brigou com o irmão, brigou com o Camilo, está denunciando as corrupções que tem no Ceará, que não são poucas. É. Nós que compraram 200 e poucos milhões de reais de pão. Eu, não, eu pensei até que era para ser larga. É o governo do Pão e Circo. É o Pão e Circo, entendeu? Então, velho, por aí você tira como tá a coisa desmantelada, né? Mas eu lembro que na pandemia pegaram o estádio de lá. Foi. A corrupção faz parte. Transformaram no hospital, o Castelo. Foi o Castelo. Ué, depois se viu que foi uma corrupção. Foi. A corrupção, Helder, tá no DNA do PT. Não tem como você conseguir tirar isso. Você pode fazer transfusão de sangue, de tudo. Agora, a corrupção está no cérebro. Como você não tem ainda... Quer dizer, não pode fazer aquilo que não. Deixa do rolo não, de não, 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 não. O sangue não na tem, Suécia. Não tem. Não adianta. Não, não. Não tem porque não tem ainda transplante de cérebro. É difícil. Entendeu? Realmente, até agora não apareceu isso, não. Depois, outra coisa que me chamou muita atenção essa semana... Mas já que você está falando de corrupção, é só para acrescentar mais, ilustrar o seu comentário, que eu sei que vai ser até mais enriquecedor. O ministro Rui Costa, né, está às voltas com respiradores. Esse pilantra toda a vida, esse toda a vida foi bandido. Esse aí toda a vida, esse sujeito foi aquele que deu aquela declaração dizendo que o narcotráfico gerava emprego. Foi exatamente, era na Bahia. Era o sino da Bahia? Era. Foi ele que disse isso. Então, um canalha desse ser ministro de Estado só num governo de Lula, né? E você vê o seguinte, Lula correu para botar a mão em cima da cabeça dele. É porque diz que a situação dele... Aliás, essa história do... Porque ele foi acionado pela Polícia Federal, foi. Né? Essa história dos respiradores... Do respirador não pega só ele, não. E aí é onde eu acho que João peca muito, sabia, Helder? Porque eu já disse aqui várias vezes, João devia mandar esse consórcio do Nordeste para puta que pariu. Você acha que João devia pedir a desfiliação da parada? Devia pedir a extinção disso. Porque isso aí, velho, na verdade só serviu para uma coisa. E aí é onde eu acho que não cabe uma figura como o João. Isso aí só serviu até hoje para se praticar corrupção. Agora você vê um escândalo daquela dimensão, que foi o desvio de 50 milhões de reais no pior momento da pandemia, porque foi no pior momento, era um dinheiro que ia ter muita utilidade. É. Eram centenas de respiradores, só na Bahia foram 600, né? Claro, e no Maranhão. Quer dizer, é uma infinidade de... E o governador era Flávio Dino. Aqui era 300, quer dizer... Então, veja, é um dinheiro que foi pago, antecipado, para uma empresa que era especializada em produtos de cannabis, da cannabis, e parte do dinheiro foi bater, sabe onde? Na prefeitura do interior de São Paulo, onde aquele Edinho era prefeito. Edinho era prefeito. Araraquara. Vem para cá agora lançar um livro. Tá certo? Andar teve. A classe política toda da Rádio. E aliás, se Lucina perdeu o tempo dele em ter ido lá comprar uma porcaria daquela, sério? Que aquilo ali é livro pra se jogar no lixo. É mesmo. Que aquele cara não tem o que ensinar, porra. Ensinar até o quê? Hoje, corrupção? Até hoje não foi explicado os 5 milhões de reais não, que a prefeitura de Araraquara recebeu. Mas não era só não isso, fazendo cara. Parte do mapa do Nordeste. Não era só isso. Era um baiano que tinha lá, que era do governo dele. Carlos Gaba. Gaba, que era quem comandava a bandalha toda. Acho que ele ainda continua lá. E esse cara hoje está no governo federal, não? É estratégico. Ele é estratégico. É. Ele foi ministro da Previdência de Dilma. Pois é. E ele é, então, ele é o presidente executivo do consórcio. Pois é. Então, esse cara, que aí é onde eu acho que Bolsonaro foi muito fraco, ele devia ter botado esses pilantras todinho na cadeia e ele não teve coragem de fazer isso. Porque ele devia ter atropelado todo mundo, como o Xandão tá fazendo. Tá certo? Não havia clima, né, moço? Aliás, por falar em Xandão, eu acho que o primeiro assunto, o assunto mais... Você ia falar um assunto sobre corrupção, perdeu o que era mais. Fora o negócio de Rui Costa. Tem mais o que de corrupção no Não, PT? Tem todo canto, porra. Todo canto. Você veja agora o resultado das estatais.
O prejuízo que o governo do PT está dando nas estatais, então você é uma coisa absurda. Corrupção no PT é um... Está no DNA. Está no DNA. Tá no DNA. Só que no DNA do cérebro, não é do sangue, não. Porque se for do sangue, você fazia transposição e tal e conseguia resolver. O que está acontecendo na Petrobras realmente é um caso muito preocupante, né? Porque mas não é só a Petrobras, não. É os Correios, que deram lucro o tempo todo, foi preparado para ser privatizado. Esse ano deu um prejuízo extraordinário. Foi 700 milhões. Que você enche de políticos ladrões para chegar lá e meter a mão e roubar do jeito que quer. Entendeu? Hoje eu conversava com um jornalista amigo, ele disse, Maurício, tem cuidado, não fica dizendo isso não, porque já tem deputado aí sendo punido porque chamou Lula de ladrão. Aí eu disse, tá. O risco que corre o pau, corre o machado. O neto de Lula está perguntando, quer que alguém prove que ele é ladrão. Eu tenho a impressão que esse menino foi criado fora do Brasil. Porque basta que ele peça uma cópia do processo que está lá, que ainda está, o processo está lá. Entendeu? Não foi rasgado. Ele foi inocentado. Não. Basta que ele vá lá e veja as traquinagens, as picaretagens que o avô praticou e que continua praticando. Entendeu? Então, se for para chamar Lula de honesto, eu prefiro estar preso. Entendeu? Prefiro estar preso. Tomara que o Moraes... Não, porque é o seguinte, amigo, eu tenho 67 anos de idade. Eu nunca na minha vida tive coragem de chamar gente honesta de ladrão, nem ladrão de gente honesta. Nunca. E não vai ser agora que eu vou ter que chamar isso por uma vontade de um magistrado, ou seja lá quem danado for. Não. Na hora que o juiz chegar para mim, você não. Aqui, tudo que disseram contra Lula era mentira. Ele não recebeu apartamento, ele não recebeu mesada para fazer... a fazer os debates, as palestras fantasmas que ele fazia, tal e tal e tal. Você achou alguma dessas palestras, Maurílio? Não, não existia, Helder. Eu até hoje tenho curiosidade. Não existia. Cara. O sabe. Cara lá, o picareta da Odebrecht, que agora mudou de nome, não é? Novo Honor. Eu vi Adriano Galdino dizendo, Mauro fez o pior absurdo que se já se viu nesse país, levou à falência empresas que geravam emprego. Quem disse isso? Aí eu liguei para o Márcio Eto, igual diga a Adriano que não diga mais essas merda não, viu? Porque a empresa que ele está dizendo que estava falida porque estava roubando, tá certo? Que ele roubava não era só no Brasil, roubava na América Latina toda. Tá aí esse canalha, filho da puta que foi preso agora no Equador, o presidente fez muito bem. Embaixada não é lugar para dar asilo a ladrão, não. Tá certo? Eu acho que... Rapaz, eu fui olhar e tá, a Odebrecht está envolvida naquele escândalo. Claro, o escândalo é da Odebrecht. Caramba. É da Odebrecht. Também. Entendeu? Falta lá um fluxo para limpar a pauta e dizer que todo mundo era... Tava mentindo, tal, isso aqui, que aí tudo bem. Não é faquinho, não? Não. O que tá dando as decisões a favor... É Fux, né? É Fux, porra. É Fux. Então, eu achei que era faquinho e Toffoli. Aliás, o Toffoli. O Toffoli. Você tem razão. Você é tem que ficar em dias nesse assunto. Não, é porque é quase tudo igual, sabe? No fim você termina, entendeu? É, agora você fica surpreso. Uma decisão de um ministro é muito parecida uma com a outra. Essa semana o governador do Mato Grosso deu uma esculhambação num juiz federal que foi uma coisa absurda. Dois caras foram presos com 200 quilos de maconha. É, lá na fronteira na divisa do estado dele com outro estado lá. Pois, meu irmão, em menos de 24 horas o juiz mandou soltar, dizendo que os caras eram mula. Quer dizer, oficializa que se você... Se carregar 200 quilos, tem que ser mula mesmo. Oficializa. Mas isso acontece por quê, Helder? Isso acontece porque... Rir, mas porque eu ouvi um juiz dizendo, um juiz amigo meu, Maurício, hoje a gente tem medo de dar uma decisão com relação a qualquer questão que envolva essa figura, porque quando chega lá em cima, você, inclusive, além de ter a sentença de Machado, você corre o risco de ir para o Conselho Nacional da Magistratura. Quer dizer, é uma coisa absurda, pô. Agora, já que você falou lá em cima, e você falou em juiz que não tem medo, e você falou em juiz que não tem medo, magistrado que não tem medo, que é valente, que vai para o embate, que gosta, que a caneta é pesada... O assunto da semana, do mês, do dia, o que você achar, é sem sombra de dúvidas a briga entre Xandão e Elon Musk. Xandão de um lado e Elon Musk de outro. E aí
os internautas já... E Xanda cometendo as mesmas... As mesmas Janja tá na plateia. Janja? Janja, e Janja tá na... é o quê? Janja é animadora de torcida. Aliás, esse Elon Musk, né? Se fosse com ele, Sim. Eu já tinha mandado bloquear a conta desse pessoal todinho. Porque você está esculhambando com ele, está dizendo que não presta, que não sei o quê e não, tal. Não, mas você veja, eu vou historiar. Ele não... Veja, Alexandre de Moraes até agora não disse um pio, né? Ele falou nos autos, né? Ele mandou... Não, ele falou nos autos. Não. Ele e a Polícia Federal acaba de enviar notificações para o escritório do Twitter, o antigo Twitter, hoje X, né? Aqui no Brasil, notificando os funcionários a prestarem depoimento na Polícia Federal. Vão todos não, prestar depoimento. O Elon Musk já disse o seguinte: lá só tem jornalista e advogado. Não tem representante, segundo ele, não tem representante da empresa dele aqui no Brasil. Não, mas ele quer justamente os jornalistas, os advogados, dando depoimento. É, o advogado dou até um conselho ao jornalista. Quando então, chega lá, faça uma entrevista com o delegado. Esse é o assunto da pauta de agora. Vou mandar um abraço aqui para o J. Neto, lá de Juazeirinho. Juazeirinho tá uma briga danada, viu? Daqui. A gente vai falar sobre a briga lá da sobrinha com o tio. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. É, o Roberto Carlos também está aqui dizendo que o vice de Nilvan vai ser Pedrito. Vai não. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. O Pedro Montenegro, o Caio Fábio, a Márcia Matos e a Margarida Valério, que lá está falando de Araruna. Aliás, eu estive em Araruna e eu estava indo para a Pedra da Boca. Caí bem no meio de uma manifestação política lá de Availdo Azevedo, que tá do lado de Vital Costa. Availdo era da Rádio Serrana, da Rádio de Maranhão. Agora é contra Beijinha. Beijinha é candidato e Availdo é candidato. Eu vou lhe dizer uma coisa. Genivaldo de Bananeiras também dizendo que tá aqui conosco na audiência. Oh, que bom. Assim, olha, é o seguinte, eu vou me adiantar aqui com relação a Santa Rita. Vamos falar de Elon Musk e Alexandre de Moraes. Quero a opinião de vocês dois. Que Maurílio disse, rapaz, eu tenho um bocado de coisa para falar desse Elon Musk. Se tu fosse Elon Musk. Se você fosse Elon Musk, primeira coisa que eu fazia era o seguinte: eu mandava bloquear as contas de todos os ministros de Lula, da mulher dele, de Alexandre de Moraes, de todos os ministros. Até de Xandão? Todos. Sem exceção. Porque eu não posso dizer que o Arena não presta e estou assistindo o Arena. Não, entendeu? Se eu estou me servindo da rede social, é porque ela tem alguma utilidade. Então não adianta vir com essa frescura de dizer que quer derrubar governo. Rapaz, o maior golpe de Estado que tem no Brasil está sendo comandado pelo Poder Judiciário. Não é por Bolsonaro, por Lula, por porra nenhuma. Eu nunca vi na minha vida um congresso tão covarde como esse. Nunca vi na minha vida, tá certo? Você vê o seguinte, o Supremo se dá o bel prazer de mudar as regras do jogo ao bel prazer deles. Tá aí essa história agora de você alongar a imunidade parlamentar. Porra, a imunidade parlamentar, o que é ela? É você quando está no mandato, você saiu do mandato, acabou. Se você comete um crime quando você não era deputado. Então a regra do jogo é o seguinte, não era deputado, então não é beneficiado pela imunidade parlamentar. Você tem que ser julgado por um juiz de primeiro grau. Verdade. Não estou aqui defendendo esse canalha que mandou matar a vereadora, não. Porque aí eu fiquei até mais revoltado depois de como eu vi, porque passam a mostrar porque foi que ela foi assassinada, não é? O PT errou quando tentou o tempo todinho botar a culpa em Bolsonaro, depois se descobre que citação de Bolsonaro, citação dos filhos de Bolsonaro, era para desviar a atenção de quem tinha cometido o crime, tá certo? E aí o que é que acontece? O Supremo agora quer mudar a regra para que essa imunidade ela passe a valer também quando o cara deixa o mandato, porque isso foi trocado na época de Ronaldo, não é? Quando o juiz, aquele, como é o nome dele, meu Deus, o que saiu aleijado, dizendo que não podia sentar, nem porra nenhuma, mas podia tomar a cachaça nos botecos lá em Brasília, ainda hoje ele está tomando, tá certo? Com a aposentadoria milionária, porque no Brasil é assim.
se aposentou por covardia, porque não teve coragem de enfrentar o que ele criou e, no fim, terminou se aposentando. Então, é o seguinte, naquela oportunidade foi mudado. Beneficiou Ronaldo, tá certo? E agora querem mudar de novo. Para quê? Para prejudicar Bolsonaro. E aí, com isso, vai pegar muita gente. E o Congresso fica simplesmente calado, sem tomar nenhuma atitude. O Ronaldo Cunha Lima, ele renunciou o mandato para poder não ser julgado pelo Superior Tribunal Exatamente. De Justiça. Ele seria julgado e, naquela altura, provavelmente condenado. Exatamente. Foi quando o Joaquim Barbosa disse que era um escárnio o que foi, ele tinha feito. Foi, ele verdade. Renunciou. Mas era lei, porra. É, a lei. Era lei. Aí, como é a lei agora. O papel do Supremo não é criar lei, é cumprir o que a lei manda. Exatamente. Tá certo? Mas aí estão invertendo o jogo. Não, eu não quero. Eu quero tem um detalhe pior. É que qualquer alteração na legislação agora não pode retroagir para prejudicar. Prejudicar. Isso não, mas do jeito que eles estão fazendo, eles fazem do jeito que querem, pô. Quer dizer, ó, você vê o seguinte, eu acho, entendeu? Eu não sou jurista, não. Tenho aqui um advogado que é muito melhor do que eu não entendo porra nenhuma de juízo. O que eu entendo de processo, às vezes que eu fui processado, e aí você começa a ler para saber quantos anos você vai pegar, tal, como o Helder também. Então, o que é que acontece? O crime praticado contra a Marielle... O cara era o quê na época? Vereador. Tá certo? O irmão dele não. O irmão dele tá certo, que tem que permanecer lá no Supremo porque era... Tribunal de Contas. Tá certo? Mas ele não tem nada a ver, porra. Então, ele era vereador, então tem que responder na Justiça Comum, juiz de primeiro grau. Isso. Não é? Mas no aí máximo não. No Tribunal de Justiça. No máximo. Não é? Acho que talvez Tribunal de Justiça. Porque o deputado que chega com quem eu falei, com quem eu falei que entende. Se ele era vereador na época do crime, ele tem que ser julgado pela Justiça. Exatamente. Aí você traz para o Supremo. Quer dizer, isso é um absurdo, Helder. Isso é um absurdo. Aí depois é o seguinte: a gente está fazendo um comentário aqui, Xandão acha que a gente está querendo dar um golpe do Estado. Aí amanhã eu, você e Helder, a gente vai responder processo no Supremo Tribunal sem ter imunidade de porra nenhuma, entendeu? Sem ter cometido crime nenhum, porque isso aqui, o que a gente está dizendo, é uma opinião. Não existe nada disso. Como eles querem fazer agora com esse cara? O cara simplesmente está mostrando que as determinações que foram dadas pelo Supremo havia uma orientação de que não tornasse público que era o Supremo que estava mandando. Era... Quem tinha feito aquele comentário estava quebrando uma norma da empresa, tá certo? No caso do X. Ora, a justiça precisa ter medo de dizer que é ela que está fazendo isso, Helder? Isso não existe, amigo. Quer dizer, o cara que é o cara mais corajoso, o machão que tem nesse país, tá certo? Que faz o que quer. Aí tem que se esconder detrás de uma de para tomar uma decisão. Você está falando de quê? Para quem está em casa compreende. Eu estou falando do ministro Alexandre. Sim, porque Segundo o Elon Musk disse que quando comunicava às pessoas que iria encerrar as contas, tinha que assumir que era uma determinação da empresa e não da justiça. Não da justiça. Exato. Lá, cara, e a justiça ameaçando os caras, tá certo? Quer dizer, isso está correto, Helder? Não, é um Estado policialesco, né? Um Estado policialesco. Não existe. Sendo verdade, ele entendeu? Diz que tem prova. Ele ameaçou, inclusive, tornar públicas as mensagens que ele recebeu da Justiça Brasileira, do Supremo Tribunal Federal, quando da determinação para, por exemplo, bloquear contas de bolsonaristas e pessoas ligadas ao ex-presidente jornalistas Bolsonaro. E políticos. Jornalistas, importante. Inclusive, né? Tem aquele blogueiro Alando Santos, que inclusive fez uma live. Que é um doido, né? Aquele é louco. Completamente. Louco. Completamente. E assim... Ele fez uma live, não vi. Fez uma live. Não, fez uma live. O cara mais que tem mais controle, que é um cara decente e tal... Comedido, é né? O neto de Figueiredo. Esse aí que tem muita informação do meio militar, esse cara está exilado nos Estados Unidos, tá certo? Porque além de... Paulo Figueiredo, é isso? Paulo Figueiredo. Além de ter... Eu acompanho ele. É, né? Além de ter as contas bloqueadas, tá certo? Ele agora está fazendo uma campanha, está pedindo uma doação de R$5 às pessoas que ficam ouvindo ele. O que eu acho mais do que normal. Sendo que ele está desmonetizado. Né? É, exatamente. Então, um cara desse... também, como é, não, Bárbara, é? É. Diz que ela continua... Tem uma juíza
tem uma juíza nos Estados Unidos. Está exilada mesmo. Que está exilada e já pediu. Exatamente. Por perseguição. Perseguição, porra. Quer dizer, isso não existe, amigo. Tem aquele outro também que acidentou-se dentro do prédio. Tem outro que levou um cacete dentro da penitenciária e está paraplégico. Como é o nome do cara? Oswaldo Eustáquio. É, exatamente. Parece que até as contas da filha foram bloqueadas. A filha começou a fazer uma campanha, ele mandou bloquear as contas da filha. Quer dizer, acabou morrendo. Puta que pariu, bicho. Ah, negócio. Tá fora do Brasil também. Tá no Paraguai, é esse? No Paraguai? É. E tem assim, veja só, a minha preocupação. Tem aquele outro Lamarck, como é o nome? É, Lamarck. Não é? Tem um Monarque. Esse também é meio doido. Totalmente. É louco. Agora, um doido que a preocupação quando a gente sabe o que é que tem por trás de todas essas questões. A gente não sabe se tem outros interesses. Sim. É porque o governo brasileiro está mudando, por exemplo, um dos grandes negócios de Elon Musk é a internet que ele coloca na Amazônia, Starlink. Né? E o governo brasileiro, que está muito próximo dos chineses, sim, inclusive a presidente do PT, Gleisi Hoffmann, postou hoje nas redes sociais uma foto dela com uma liderança do Partido Comunista Chinês. E ela falando de um congresso que está sendo realizado na China, de intercâmbio entre PT e o Partido Comunista Chinês. Né? E como o governo brasileiro está muito próximo da China, a China também tem uma plataforma de internet muito parecida e concorrente da Starlink de Elon Musk. E a China também tem um outro concorrente de Elon Musk, dos carros elétricos. Que está chegando aqui com força. É BYD, né? É o BYD, inclusive com a fábrica que está para ser instalada na Bahia. Então veja que o governo brasileiro também está, de certa forma, retaliando os negócios de Elon Musk no Brasil. E, ao mesmo tempo, com o pano de fundo, o bilionário Elon Musk está também trazendo à tona as questões relacionadas à atuação do judiciário brasileiro, sobretudo da figura muito proeminente do ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal. Agora, no meio desse jogo todo, tem um assunto que, vez por outra, volta e aí Janja vocifera de um lado, os ministros do governo Lula também do outro vociferam, que é essa questão do PL 2630 que trata das fake news. Uhum. E aí, Helder, não mais que de repente esse pessoal volta de novo à carga, dizendo que o Brasil precisa regular as redes sociais. E o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, ele deu uma declaração ontem, ou foi hoje, né? É muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Dizendo que precisa haver uma regulação, uma regulamentação das redes sociais. Eu acho que tem. Eu concordo. Agora, não pode ser... Mas para avançar na censura, não? Não pode ser como quer o ministro Alexandre. Tá certo? Não pode ser como quer o ministro Fachin. Quem tem que decidir isso é o Congresso, não é o Poder Judiciário. Mas a gente... Tá aí, até pelo seguinte, Aldo. Porque você sabe que tem uma determinação do Conselho Nacional da magistratura, que proíbe juízes e desembargadores de estar fazendo postagem em redes sociais. CNJ, mas não é? Não é respeitado pelo Supremo. Eu sei, mas eles podem. Ora, eles podem. Gilmar dá entrevista no mundo todo, né? O Gilmar não dá entrevista, Gilmar diz cada absurdo, que é uma coisa... É o estilo. Agora, entendeu? Vamos lá. Regulação de rede social, o que é que vocês falam a respeito? Eu tenho muita história de regular. Regular uma rede social é, de alguma forma, você impor algum mecanismo de repressão. Contra quem? Né? Contra aquelas pessoas que ameaçam, de alguma forma, o sistema. Deve ser isso. O que a gente percebe não, é isso. Aí não dá. A regulação que está caminhando nesse sentido. Veja. Eu acho... Porque, preste atenção, eles querem atacar quem supostamente publica fake news. Quem é que tem essa régua para dizer que alguma coisa é fake news ou não? Quem é que vai regular isso? Provavelmente é um órgão público, claro, ligado ao executivo ou ao judiciário. É, exatamente. Significa censura, porque de repente o cara acorda lá mal-humorado, brigou com a mulher, não sei o que, ele disse, isso aqui é fake news, vamos processar, vamos prender, vamos assim, obrigar a rede social a suprimir essas contas. Quer dizer, isso é muito subjetivo, amigo. Censura é um negócio muito subjetivo. Você lembra daquela célebre sessão do TSE na eleição passada, em que a ministra Carmen Lúcia
falou lá de censura, disse, não pode, a gente não pode coadunar com censura, esse é um negócio muito grave, não sei o quê, mas é uma excepcionalidade, até um dia depois da eleição, a gente pode até aceitar, mas a gente não pode aceitar censura. E o que está se pretendendo é censura, por isso que o Arthur Lira disse hoje, não existe consenso para aprovação dessa é tanto que já PR, mudou o relator. A gente não, tem já, um vídeo, Orlando foi, Dias, a gente tem um vídeo agora, Charles pode colocar, Charles, esse vídeo é um vídeo do Metrópolis, que tá, tem uma declaração do presidente da Câmara, Arthur Lira, ele falando, Maurílio, justamente sobre essa questão do PL 2630, o PL das fake news, que tem como relator o Orlando Silva, que é do PCdoB, eu acho que é do PCdoB de São Paulo. É, PCdoB de São Paulo. E Arthur Lira praticamente coloca um balde de água fria nas pretensões do governo Lula em relação a essa questão desse PL na Câmara. E Arthur Lira, a gente está com um vídeo, o Charles vai soltar e a gente vai acompanhar. Não ia canto nenhum, por mais esforço, por mais consideração que a gente tenha ao relator Orlando, por mais esforço que a gente tenha feito, nós não tivemos nem tivemos tranquilidade, e os líderes deixaram isso bem claro hoje, de apoio parlamentar para votação com maioria no plenário da Câmara. Não é o relator, é o texto. O texto foi polemizado, não precisa, é o que o texto não tem. O texto teve os problemas daquela comissão, daquela agência reguladora, de todas as versões feitas e praticadas pelas redes sociais com relação à falta de liberdade de expressão, à censura. E quando um texto ganha uma narrativa como essa, ele simplesmente não tem apoio. E não há uma questão de governo e oposição. É uma questão de individual, posição individual de cada parlamentar que se expressa de acordo com a sua vontade. Os líderes não conseguiram colocar isso em votação e não conseguiram colocar isso na discussão de hoje. Então, perdermos tempo com a discussão que não vai à frente será muito pior do que reunirmos, fazermos como sempre fizemos, com muita tranquilidade e transparência, grupos de trabalho para assuntos delicados na casa que sempre tiveram êxito. E esse será um também que eu espero que não ia canto nenhum. Por mais esforço, por mais consideração que a gente tenha ao relator Orlando, por mais esforço que a gente tenha feito. Perfeito, Thiago. Perfeito. Porque ele sabe, assim, para além das palavras de Arthur Lira, quem vinha defendendo tanto essa regulação das redes sociais? Quem eram os principais vetores dessa campanha para regular as redes sociais? A grande mídia? Sim. Exatamente. O judiciário, através do Supremo, especialmente do Cabeludo, e setores, aliás, do PT. Não, o governo Lula. E Janja. Se você reparar... Janja que é a dama da censura. Muito bem, mas por que as redes de comunicação, as grandes veículos de comunicação no Brasil, estão a favor da regulação das mídias? Porque as mídias sociais tiraram a audiência dos veículos de comunicação. É verdade. Isso é o problema. Você pega o Jornal Nacional há 10 anos, ele tinha uma audiência soberana de 60%, 70%. Hoje ele passa de 20%. Quando passa de 20%, 20% alguma coisa, por cento, ele é comemorado dentro da Globo. Quer dizer, então assim, o que foi que aconteceu? Quem abocanhou essa audiência? Quem abocanhou essa audiência foram as redes sociais. Porque as redes sociais... Por exemplo, nós estamos aqui graças ao marco civil da internet que permitiu que houvesse a possibilidade de haver esse tipo de programa, de podcast, em que a gente conversa relativamente, de forma relativamente independente. E isso não acontecia há 10 anos, porque a verdade era ditada pelos grandes veículos de comunicação. Não tenho nada contra os grandes veículos de comunicação, eles sempre pautaram, digamos assim, a história recente do Brasil. Porém, eles perderam o protagonismo. E eles não querem isso, eles querem voltar ao que eles eram antes. De que um editorial da Folha, do Estadão, do Globo, ou uma matéria no Jornal Nacional, era capaz de decidir o destino de uma eleição, como aconteceu no Brasil já antes. Claro, claro. Eles perderam esse protagonismo. Então, eles querem, claro, eles defendem, essa é uma das razões, eles defendem que haja regulação das mídias, né, dessas plataformas, porque eles voltariam a ter protagonismo. No caso do Judiciário, é porque existe, me parece, uma vocação do Supremo Tribunal Federal hoje de trazer de volta ao Brasil uma censura que nós renegamos lá atrás na ditadura militar, né? Foi relegada a questão da censura. Hoje eu vi um depoimento de um jornalista daqueles mais antigos dizendo que no tempo da censura o censor vinha para dentro da redação, claro, Nacional com um lápis vermelho e dizia isso aqui pode, isso aqui não pode. E isso é o que está acontecendo no Brasil hoje. Isso pode ser dito, isso não pode ser dito. Se você julgar como verdadeiro o que Elon Musk
está dizendo aí em relação às orientações ou às ordens emanadas do Supremo Tribunal Federal, especialmente do Cabeludo, dizia exatamente aqui, essas tags que é, digamos assim, a sinalização para uma outra reportagem, esse tipo de assunto não pode ser veiculado nas plataformas, como falar lá em urna auditável, né? Ele citou sim, até claro. Isso, claramente, urna auditável. Quer dizer, ninguém podia falar em urna auditável. Qual é o problema de você falar em urna auditável? Qual é o problema de falar? Ah, até Maduro falou um dia desse, rindo, dizendo que lá, as urnas lá, pelo menos, eram auditáveis. Aqui não era. Quer dizer, ele até tirou uma graça com o Brasil. O que eu acho que o futuro, se o Congresso tiver um mínimo de juízo, é aprovar realmente as urnas auditáveis. Claro! Porque se houver dúvida em relação a uma determinada votação, você vai lá e reconta. No atual sistema não tem como recontar, porque o voto entra de perto lá dentro. Então, assim, o judiciário me parece que está com uma vocação para a censura, para a mordaça. Depois há o medo. E o governo Lula também. Por quê? O governo Lula, de certo modo, à esquerda no Brasil, não é nem uma crítica. É uma questão de autodefesa. Questão de sobrevivência da esquerda. Que é o quê? A esquerda perdeu as ruas. Perdeu as ruas, é verdade. Perdeu as ruas. E também perdeu a batalha das comunicações dentro das redes sociais. Se você pegar ainda hoje, você vê, o presidente Lula tentou fazer uma live semanal. Qual era a audiência? Não conseguiu. Porque ele não consegue dialogar a Janja, com essas mídias. A Janja provocou a mulher do Bolsonaro. No mês, ela conseguiu 360 mil seguidores. Novos seguidores? E a Janja conseguiu 13 mil e pouco. Quer dizer, por aí você tira. É desigual. É uma vergonha. É uma vergonha. Então, assim. Agora, Helder, tudo isso. Essas três entidades se juntas, forças do sistema hoje, político do Brasil, e aí para atacar as redes sociais. E em essência, quando você ataca a rede social, Aurílio, a meu ver, você ataca o cidadão comum, que pede claro. Atenção. Antigamente, uma pessoa que morava no interior. Não, o que foi que Xandão disse com relação ao povo? Que a rede social tinha dado voz a quem? As imbecis. As imbecis. Sim, mas tá certo? De certa forma também. E qual é o problema de imbecil ter voz? Qual é o problema? Ele não tem direito de votar? Todo mundo tem direito de ter voz. O que eu não concordo, sabe, Helder? E aí eu sou muito... Por isso que às vezes eu acho que devia ter um certo controle. Vamos dizer, as declarações que Silveira dava com relação ao próprio Alexandre. Quando deputado. Achava aquilo um absurdo, porque era uma baixaria, era uma coisa... Mas isso aí é a culpa da rede social? Não, peraí, aí eu acho o seguinte... Não, mas uma figura dessa tem que ter punição. Sim, mas... Cajuru, que é outro grande canalha desse país, que vivia chamando o ministro Gilmar Mendes de ladrão. Fez discurso lá, depois se acovardou, veio pedir desculpa a ele. Porque ele é um pulha mesmo, esse cara é um pulha. Eles vieram de lá do mesmo estado, né? É, entendeu? Aí fazia discurso, esculhambava, porque certamente devia ter alguma coisa contrariada. É tanto que o ministro processou ele, o processo ainda está em andamento, tá certo? Então, eu acho que... Parece que ele andou se retratando, né? Foi esse tipo de coisa, eu acho que devia ter um... Mas presta atenção, Maurício. Uma norma não, devia ter um controle. É a mesma coisa quando você vai para uma empresa de comunicação, uma rádio ou uma TV, e você lá profere esse tipo de ofensa. É, exato. A legislação sempre existiu para isso. Qual é a legislação, meu amigo Ivandro? Qual é a legislação para isso? Não, já existe uma legislação para isso, porque é o seguinte... Isso vem de 1940, quer dizer, o Código Penal brasileiro já vem de quantas décadas? Você tem... Já tem previsão para isso. Você, a sua liberdade de expressão, ela vai desde que você não fira a honra... Pronto. Não ataque a honra, não ataque a liberdade do outro. Sim. Nem fira, por exemplo, a Constituição, né? Então, assim, se você ferir a liberdade, a honra de outra pessoa, você pode ser, enfim, processada por calúnia, injúria e difamação. E criminal. Isso já está... Exatamente, no âmbito tá criminal, já está claro, na claro. Legislação. Para que mais? Mas você viu que eles criaram, né? Criaram no escondidinho, né? Na regulação das eleições, eles botaram o seguinte: se nós estivéssemos aqui hoje entrevistando, a Luiz fosse vivo, e nós estivéssemos entrevistando ele, e ele repetisse aquela entrevista que ele fez, a prefeita Carla podia processar todos nós aqui. Quer dizer, isso é um absurdo, pô. Como é que eu posso me responsabilizar
pelo que vem aqui o entrevistado diz. Pelo assim, que ele diz, eu não tenho nada a ver com isso. E eu acho que essa questão da regulação das redes, já existe um marco civil da internet. Já existe. Né? Helder é professor dessa área, de uma universidade aqui, universidade pública, e Helder sabe muito bem disso, existe um marco civil da internet, existe a legislação penal, criminal, que trata da matéria relacionada a crimes de injúria, calúnia e difamação. Perfeito. O Código Civil disciplina uma série de questões, por exemplo, se eu caluniar uma empresa, se eu difamar uma empresa, essa empresa, além dos crimes que porventura eu tenha cometido, essa empresa pode ingressar com uma ação civil, claro, pedindo o dano moral, uma reparação. Então, quer dizer, existe legislação para isso. Precisa mais de quê? É isso que eu queria saber. Né? Precisa mais de quê? Não, concordo com você. Não é verdade? Agora você proibir que se chame um corrupto de corrupto, aí é de lascar. Não existe. É o que estão querendo fazer. É isso aí que estão querendo fazer. É exatamente agora, isso. O que eu acho é o seguinte, quando, por exemplo, uma pessoa A, ela ofende uma pessoa B, através de uma rede social, e ela se esconde através de um perfil supostamente falso, aí a responsabilidade deve ser atribuída à plataforma. Isso. Ela vai ter que revelar quem é. Mudar a voz como se fosse a voz do cara, para fazer... Isso. Né? Aí tudo bem, aí eu acho que aí é um absurdo. Nesse caso, você pode acionar a plataforma para que ela apresente quem é a pessoa, identifique. Nesse sentido, tudo certo. Que, aliás, eles já fazem hoje. Isso. Né? Quando tem ordem judicial, já faz. Ela entrega o perfil, tem que entregar. Tá certo? Para que mais? Se você impor qualquer tipo de regra num ambiente que é relativamente anárquico, e eu gosto dessa coisa, porque cada um diz o que pensa, isso, não necessariamente para agredir, mas dizer o que pensa, qual é o problema de você ouvir imbecil, ouvir cretino, ouvir doido? Você tem um ministro de Estado que teve a coragem de dizer que o narcotráfico gera emprego, porque é quem dá emprego ao adolescente, isso, aquilo, outro. E aí você fica proibido de dizer uma coisa dessa durante a campanha, tá certo? Porque você vai prejudicar alguém que é candidato a alguma coisa e tal. Então o cara não diga, porra. Vamos dizer, você ser proibido, como disse o filho de Bolsonaro hoje, numa entrevista na Rede Brasil, ele disse, não, fui censurado porque eu disse que Lula defendia ditadores. E é mentira, amigo. Lula defendia Fidel Castro quando vivo, defende o governo cubano, defende esse picareta que é presidente da Venezuela, defende Ortega, que não tem figura mais deletéria do que esse indivíduo. É um dos piores, né? É um dos piores. Entendeu? Enfim, defende o russo, o presidente russo. Vladimir Putin. Fica tirando onda dizendo que mataram 12 milhões de crianças na Palestina. Quer dizer, ele é tão imbecil, é tão cretino. Você tinha um papel na frente dele, né? Ele não sabe ler direito. Só tem 2 milhões e olha, alguma coisa. Não, tem 8 milhões de pessoas. Não, 2 milhões e meio na Gaza. 2 milhões e meio em Gaza. A população de Gaza é 2 milhões de crianças. Então, é pior ainda, né? Quer dizer, aí você mata 12 milhões de crianças. E o pior de tudo é que Alexandre de Moraes, que tem por obrigação colocar todo mundo que ele acha que está mentindo dentro desse processo das fake news, simplesmente ignora uma coisa dessa. Você sabe qual é a sensação que eu tenho, mano? Entendeu? Porque parece que é só um lado, É só um lado. Não, parece não, é só um lado. É que o Estado está sendo usado como um império da força. Sim, sim. Contra quem, porventura, é esse consórcio. Porque, vamos falar, para que as pessoas entendam, quem está nos assistindo. Existe hoje um consórcio. Um consórcio é uma espécie de aliança entre o Supremo Tribunal Federal e o governo federal. Existe um consórcio. Esse consórcio vem antes da eleição. O Supremo precisava de alguém que derrubasse o então presidente da República, porque aquele presidente da República era uma ameaça por uma série de fatores, porque queria prender ministro do Supremo, porque tinha essa narrativa, não. Havia. Havia essa narrativa. Vamos lá, se havia essa narrativa, o Supremo Tribunal Federal resolveu se consorciar com um candidato que então era o potencial candidato para, digamos assim, derrotar esse sistema. Primeiro foi resgatado, né? Primeiro resgatá-lo da prisão e depois
colocá-lo em condições de legitimidade eleitoral. E ele foi. Foi candidato, venceu a eleição. Muito bem. E agora há um consórcio. Então, quando você vê um cara como Elon Musk, porque tudo que ele digita, Helder, tudo que ele publica naquela rede social dele tem uma repercussão internacional. Não, é mundial. Ontem eu vi TVs da Austrália, dos Estados Unidos, da Inglaterra, querendo entender essa situação do Brasil, porque o que ele tinha publicado na rede social era como se tivesse um processo de censura no Brasil, inclusive com perspectiva de retirar e banir o X, né, que é o antigo Twitter, aqui do Brasil. E esses países, que são países que são países democráticos, Estados Unidos, Inglaterra, Austrália, eles, os jornalistas, a imprensa começou a questionar e começaram a tentar procurar saber quem é esse juiz, esse ministro Alexandre de Moraes. Porque, veja, ele foi pro olho do furacão. Hoje um parlamentar, me parece, da Espanha, né? Foi. Pegou bastante. Pesado. Pegou... A coisa começa a ganhar repercussão internacional. Porque as pessoas começam... É péssimo. Quem é esse Alexandre de Moraes? Você vê, só existem 6 países no mundo onde o X, ou X, ou Twitter, é banido. Você sabe quais são? São isso? Cuba. Vamos lá. Mianmar. Mianmar, digamos, um dos últimos comunistas daquela região do Vietnã, por ali. Aí você tem a China, você tem... Coreia do Norte, você tem a Rússia, certo? E mais essas duas ditaduras aqui, lá da América Latina. Quer dizer, aqui de cima, né? São os únicos países do mundo que... Nem a Bolívia, que tem um governo de esquerda, baniu. Nem o Chile, que teve um confronto, foi. Não baniu. Aí o Brasil vai passar a fazer companhia desses países aí. Que baniram a... São 6 países apenas. Não, mas não é só isso. De 186 países baniram o Twitter. Amigo, e não é só isso. É o prejuízo que você vai trazer para o país. Prejuízo econômico. Sim, porque hoje muita coisa é resolvida através dessas redes sociais. Se você tirar os países que têm os governos assim, de ditaduras fechadas... Eu não vou dizer que a China, porque a China é para fora é capitalista, para dentro é comunista, ninguém sabe direito aqui. Não, é uma ditadura, o comunismo não existe mais, né? A China baniu porque ela tem um sistema dela. Tem uma ideia. A Rússia é da mesma forma, tem lá o Telegram, que é concorrente do Twitter. Então, ela, para o Telegram crescer, ela tirou o Twitter. Quer dizer, então, assim, o restante são esses países. Repare só, Coreia do Norte, Mianmar. Não é? Tá certo? E aí o Brasil vai se associar a esses países. Estranho. Não é? É no mínimo estranho. E assim, eu acho que a gente precisa ficar muito preocupado, Helder, diante dessa situação, porque, vejamos... Porque começa, por exemplo, com o Twitter... Daqui a pouco vem Facebook, vem Instagram. Vem Instagram, tá entendendo? Daqui a pouco vem o YouTube. Claro. YouTube. Eu recebi uma pesquisa. Você sabe qual é a rede social mais acessada na Paraíba? YouTube. YouTube é soberano. É a rede mais acessada na Paraíba. Mas aí a gente vencemos esse assunto, Elon Musk aqui e tal. Praticamente. Vencemos. Tem uma consequência, né? Eu vi hoje uma declaração do presidente. Sim, vai tirar os... Tá, já está cogitando de tirar o sinal da Starlink que... Leva sinal de internet para a Amazônia. Mas ele já disse o seguinte, que vai botar de graça por conta dele em todas as escolas que tem naquela região. O Elon Musk. Sim. E vai disponibilizar. Vai. Já disse só que... Só se o governo proibir mesmo. Fizer uma espécie de apartheid, né? Ou então botar... Mas não tem como, viu, Helder? Pelo seguinte, porque ele gera isso através de um satélite. É, satélite. Então não tem como. Mas tem que ter uma antena receptora. Se o governo chega lá e recolhe aquelas antenas, não tem como. Não tem como. Entendeu? É verdade. É complicado. Aí ele pode querer botar outra rede lá e criar uma rede. Rede chinesa. Ele pode ser rede chinesa. Ele pode fazer, por exemplo, como. A Janja. Pode criar uma rede. Foi o Rui Costa? Rui Costa. Ou foi Marinho que sugeriu? Não, foi Pimenta. Não, de transformar os Correios. Marinho. Num aplicativo? Foi Marinho? Foi? Marinho. Pode criar a rede Janja, entendeu? Repare só, você não tem ideia de quantos automóveis no Brasil hoje estão à disposição
do Uber e desses aplicativos de transporte? Sim, sim. Quantos? E de entrega, de comida e tudo mais, como iFood e outros? Tem ideia? Não tem. Aí você tem que comprar quantos automóveis para os Correios para poder dar, a mesma, o cumprimento, a mesma coisa. Como é que seria? Complicado. Não, né? Em parte eu achava até bom, porque aí eu voltava a ler de novo. Porque nunca mais eu tenho tempo de ler nenhum livro, porque eu tenho todo dia essa porcaria. Agora vamos lá. Vencidos. Tu tá falando de quê? Do Twitter? Eu tô falando dessa rede social. Se acabasse tudinho, sim, entendeu? Aí você teria mais tempo para ler. É para ler, porque você não consegue ler, né? Olha. É um negócio terrível. Mas enfim. Agora eu acho o seguinte, viu? Deixa eu só mandar. Não vai terminar nisso, não vai. Não vai pelo seguinte. Vai ver outros. Porque o cara, ele foi muito enfático. Não adianta a gente pensar que isso aí é briga de menino, de meio de rua, não é. Tá certo? Ele foi muito enfático e você pode ter certeza que ele tem muita coisa. Muita coisa que ele pode tornar público e aí com certeza... Ora, quiseram acabar com a imagem de Sérgio Moro e Deltan com um picareta que veio lá dos Estados Unidos para se instalar aqui, tá certo? Não é? Que não vale nada aquela figura. Ele tá, por sinal, tá se posicionando contra, tá se posicionando a favor... do Glenn. É. Entendeu? Foi lá, bicho, desmanchou, ajudou a desmanchar a Lava Jato, fez aquela palhaçada toda e tal. Então a gente pode ter agora um fato semelhante a esse. Se tornarem público alguma coisa que... Porque você vê o seguinte, quando, no começo aqui, quando você disse que o Supremo tem agido com uma certa virulência, né? Com relação a isso, tudo isso aconteceu, Helder, depois que saiu aquela história do amigo do meu pai. Foi. Né? Aquilo amedrontou, a reportagem... aquilo amedrontou as figuras que estão ali, que também não tem nenhum inocente ali, né? Não. O primeiro ato de censura à imprensa foi do Supremo Tribunal Federal proibindo a revista Cruzoé a trazer aquela reportagem do ministro que era amigo do amigo do meu pai. Do meu pai. As relações incestuosas. Porque, vamos ser sinceros, Brasília, os tribunais superiores se transformaram, salvo, evidentemente, existem grandes magistrados, bons magistrados, mas tem magistrado ali que estabeleceu ali uma espécie de banca de negócio. A minha esposa defender uma causa e eu julgar, porra. Não existe, amigo. Quer dizer, aquele caso do Noronha, da JBS. Foi presidente do STJ. Não, da JBS. Quem era advogada da JBS naquela história da multa? A esposa de Toffoli. Exatamente. Luciana, né? Então, no mínimo, ele devia se julgar suspeito. Luciana Lócio. Tá certo? E ele foi quem perdoou o quê? 12 bilhões foi? Foi. 12. Ele perdoou? Pois é. Para o escritório da mulher? Isso. Rapaz, isso é absurdo, né? Absurdo. E pode continuar. Tem caso que a esposa do Zanin também é advogada, né? É, mas ela já disse que não vai renunciar. Ele vai se declarar suspeito nesses casos. Pelo menos ele teve essa hombridade. Pelo menos tem essa hombridade. Tem o sogro dele, né? Que é o Roberto Teixeira. É, mas aí o cara, pô, vai lá. Não, depois criaram uma norma, né? Porque você sabe que antes disso. Esposa, irmão de juiz, não podia defender causas que tivesse na vara de determinada figura do judiciário. Isso aí valia tanto para o juiz singular como para o juiz lá do Supremo. Eles modificaram isso, criaram a resolução lá dizendo que não tinha problema não, que podia... Já pode, né? Pode tudo. Sem moralidade, né? Na verdade. Agora, aí é onde eu volto a dizer. É um congresso de covarde. O que eu espero é que nessa eleição agora não, mas na próxima, o povo brasileiro tenha vergonha na cara e eleja parlamentares que tenham coragem de enfrentar isso. É um absurdo, Helder. Já houve uma grande mudança, né, na eleição passada. Já teve. Tem muita gente lá que, na verdade, tem confrontado, tem deputados brilhantes. Esse menino de Minas Gerais, esse cara é um fenômeno. Se não destruírem ele, né? Porque se não destruírem ele, aquele outro Gaia, né? O Pedro Montenegro está lembrando aqui que a ida de Bolsonaro à embaixada da Hungria, segundo a PGR, Helder, não configurou busca por asilo político. Claro. Realmente aquilo ali eu fiquei até muito embasbacado, porque é o seguinte, se teve uma quebra de soberania ali,
foi do funcionário, que é brasileiro, que estava trabalhando na Embaixada da Hungria, liberar para a imprensa... Vendeu, né? Imagens... É claro que vendeu, né? Não, imagina quanto ele ganhou. Ali, é o seguinte, ali você sabe que o jornalista... Aquilo ali é uma quebra de soberania. Aliás, se ele fosse húngaro... Você sabe... O Viktor Orbán tinha fuzilado ele. Ia convocá-lo para voltar à Hungria, a Budapeste, para ele poder se explicar. Não, olha, ali é o seguinte... Ele ficava entre Budapeste... Ali é o seguinte, o jornalista americano, né, que fez a matéria, ele é um militante de esquerda aqui no Brasil, ligado ao PT. Olha só. Entendeu? Ligado ao PT. Então, as imagens devem ter sido passadas para alguém do PT. E aí passou para ele. Para fazer aquela palhaçada. Porque eu acho o seguinte: Bolsonaro é muito louco. Ele fez seu papel, né, amigo? Não, mas Bolsonaro. Aqui para gente, Bolsonaro. Mas ele insinuou, né? Que havia. A revista foi quem insinuou lá em cima. Ele passou as imagens. Ele até disse que não tinha prova, né? É. De quê? É, ele disse que não tinha prova de que Bolsonaro quisesse fugir. Isso. E não queria fugir, porque passou 2 dias lá e voltou. O PGR agora acaba de dizer que. É. Não há. Mas como. Mas como Alexandre tem tomado muita decisão. Desfavorável com relação ao que determina. A PGR mandou arquivar o processo que ele está botando todo mundo aí, né? E até hoje é o contrário, pelo contrário. Alguém falou, a coisa fica tão evidente que na hora que esse americano fala, que não tem nada a ver, qual foi a tentativa de golpe que esse americano participou para estar nesse processo? Ele invadiu o Congresso? Ele invadiu o Supremo? O Elon Musk. Ele invadiu o Congresso? Ele invadiu o Supremo? Ele estava com pedra na mão, com a metralhadora, dirigindo um tanque de guerra? Porque ninguém dá golpe de Estado sem arma, Helder. Não existe isso. Desarmado não tem como. Eu sempre digo aqui, e você que é um cara, um intelectual estudioso, sabe disso, que quem dá golpe não é o Exército. Se Bolsonaro queria dar golpe, mostrou a burrice dele quando foi procurar o Exército. O Exército nunca deu golpe de porra nenhuma no Brasil. Quem sempre deu golpe no Brasil foi a classe dominante, os banqueiros, os grandes produtores rurais, os usineiros aqui no Nordeste. Se você conseguir cooptar esse pessoal para o seu lado, você faz o que quer. Isso. Agora, imaginar que Exército dá golpe nunca deu e nunca vai dar. Tá certo? Nunca. Então, eu quero saber qual foi a arma que esse americano usou para ele estar nesse processo aí. Nós estamos falando de 3 americanos. É. 3. O jornalista que vazou. Eu tô falando não, do que tem, tá... Não, ainda tem aquele outro que eu tô veio denunciar o tal Vaza Jato. Foi do Twitter. Eu tô falando do que Alexandre botou no processo. Porque esses outros dois ele não botou. Qualquer coisa ele tá com foguete, vai lá pra fora. Rapaz, fizeram uma gozação que eu achei arretada, mandaram pra mim. Entendeu? Dizendo que o ministro tinha determinado, né, que ele entregasse o telefone e entregasse a chave do foguete pelo fugir do planeta. Mandar um abraço aqui pra Alberto. Para Etevaldo. Etevaldo é colaborador lá do prédio que eu moro e está dizendo: estou assistindo o programa. Mandar um abraço para Etevaldo. Um abraço também para Maria Moraes. E aqui tem Pedro Montenegro está lembrando aqui, está dizendo que terminou o julgamento do Sérgio Moro, inclusive com o voto do presidente. O placar foi 5-2 a favor de Sérgio Moro. Um abraço também para o meu amigo Donizete Fernandes. E tem aqui um tal de Alberto. Edmar Oliveira. Tem um tal de Alberto aqui, que eu não sei quem é, que quer derrotar Nilvan. Ele está dizendo aqui que candidato a vice de Nilvan é Humberto Alexandre. Não, amigo. Pode ter certeza que não é. Vamos entrar agora na Seara. O povo não perdoa Dilma, coitada. Por quê? Eu fico com pena dela. Por quê? Porque fica aqui. Repara, memes que tem aqui na internet. É meme, pode falar. Não pode? Pode falar mesmo. Ela mesmo. A Dilma disse assim: se o X for banido do Brasil, então vamos ter que passar a escrever Xuxa com CH, é isso? Agora vamos falar sobre a janela partidária. Perdão para aquelas pessoas. Olha, mas isso aí é porque é humor mesmo, né? Helder, terminou a janela partidária. E os internautas estão nos cobrando um balanço, né, dessa janela partidária.
Eu queria exibir aí. Primeiro, eu quero começar por Campina Grande. A gente vem de Campina Grande, Maurinho, e vem descendo até chegar a João Pessoa. Tem uma entrevista com o prefeito Bruno Cunha Lima, que é prefeito de Campina Grande. E eu queria exibir, porque Bruno faz um balanço aí desse período de janela partidária. Balanço muito positivo. A gente se dedicou muito no decorrer da semana passada, de segunda a sábado, fazendo interlocução com pré-candidatos, com pré-candidatas, com os próprios partidos. Tivemos a oportunidade de dar a nossa contribuição, de reforçar, por exemplo, o União Brasil, mas também reforçar os partidos aliados, todos eles que fazem parte do nosso arco de alianças, receberam aí a nossa contribuição e a gente tem a convicção que vai chegar na eleição de outubro com chapas muito competitivas e nós vamos fazer uma bancada, nós vamos ajudar a eleger uma bancada que seja grande não só na quantidade, mas sobretudo na qualidade. É isso que as pessoas esperam do Poder Legislativo, de um modo geral, que ele seja de fato representativo. Uma coisa que a gente procurou ao estimular a interlocução com os partidos aliados e com os pré-candidatos foi exatamente proporcionar condições de disputa justas, que deem a candidatos que são candidatos com bom potencial, com boas temáticas, com boas bandeiras, que esses pré-candidatos eles possam estar inseridos em partidos em que eles tenham, de fato, uma condição de concorrência justa e que possam levar à Câmara essas pautas, que são pautas, com toda certeza, muito justas. Balanço muito positivo. A gente se dedicou muito no decorrer da semana passada, de segunda a sábado. Beleza. Ok, Charles. Tá aí essa entrevista com o prefeito Bruno Cunha Lima, ele fazendo o balanço dessa janela partidária. Ele falando que conseguiu aglutinar um maior número de partidos em torno da sua sustentação política, né? Mas a grande pergunta em Campina Grande, e eu vou fazer essa pergunta a vocês dois, é: Campina está em compasso de espera por Romero. Romero é candidato ou não é? Tem que se pautar. Helder, que é campinense, sabe? Sei, mas... Campina só tem o 13. Aliás, o 13 andou... Verdade. Experimentando alguns percalços. É verdade. Eu continuo torcendo contra o 13 porque eu sou campinense. Eu sei disso, eu sei. Porque eu nasci no Zé Pinheiro e quem nasceu no agora Zé Pinheiro. Agora você está perto que eu vou. Eu sei pelo campinense. É verdade. É. Que era do lado, perto do Plínio Lemos. Está perdoado, ninguém é perfeito, né? Você, Paulo Napomuceno, Kaká. Eu acho que você tem 13 imperfeições. mas enfim, brincadeira à parte. Vou me pautar por uma declaração dada pelo senador veneziano ontem, hoje em Campina Grande. Ele disse o seguinte: não há outro, eu não consigo perceber outro cenário em Campina que não seja uma disputa entre Bruno e Romero. Isso foi dito por veneziano hoje. Veneziano que é aliado de Bruno. E veneziano, de certa forma, ele é mais ousado, veneziano está ficando audacioso. Ele disse o seguinte: se fosse eu, já teria tomado a decisão. Mas não sou eu quem decide. Quer dizer, ele fez, inclusive, um desafio. Ou seja, ele partiu para cima. Ele fez um desafio a Bruno. Como que ele diz assim? Se fosse eu que tivesse que decidir, se referindo a Bruno, já teria decidido. Mas não sou eu quem decide. Ele considera isso uma novela mexicana e tal. E de fato, está se transformando em algo que está ficando muito banalizado em Campina. Até Adriano disse um dia desse aí, que Adriano tem umas tiradas, né? Ele não reza bem, mas ele tem umas tiradas. Ele chegou e disse... Ele não sabe rezar. Ele disse que se o Romero continuasse desse jeito, ele ia começar a definhar. Porque, de fato, se você analisar, foi criada uma expectativa em Campina com autorização implícita de Romero, sem ele dizer nada, mas implicitamente, porque os aliados dele deram essa possibilidade das pessoas pensarem. Então, foi criada uma expectativa de que ele seria candidato. Foi criada a expectativa. Tova, aquele pessoal ligado a ele, lá vai o primo dele, que inclusive rompeu com o Bruno, né? Isso, o Márcio Mello. Márcio Mello. Então, o que é que acontece? Ele criou a expectativa. Aí você cria uma expectativa, você faz pesquisas seguidas mostrando ele num patamar muito expressivo, né? De aprovação eleitoral. Ninguém sabe se isso vai se reproduzir, se reproduziria até as urnas. E de repente, ele não é candidato.
Então isso é uma espécie de anticlímax. Ele entra menor no processo que ele nem entrou. Ele sai menor, aliás, de um processo que ele nem entrou. Então, ele não tem muitas alternativas agora. Ué, agora ele tem um calcanhar de Aquiles que é muito presente, que é a história do hospital lá que ele não concluiu e que tem muita. É o hospital da criança. Não tem nem condenação, nem nada. Sim, mas aí é o seguinte, de qualquer maneira fica, né? Porque. Olha, uma coisa que outro dia eu conversava com o Bruno, dizia, Bruno... Vai ver que é por isso que ele não... Eu não acredito que Campina Grande troque a honestidade por qualquer coisa. Não estou aqui dizendo que... Mas o Palmeiras é desonesto? Eu não estou dizendo que... A mesma pergunta que me fez Milton Ferreira. Mas Romero... Milton Figueiredo. Mas Romero é desonesto? Não estou dizendo que Romero é desonesto. Eu estou dizendo que hoje, na Paraíba... Você encontra poucos políticos com o perfil de honestidade desse menino que é prefeito de Campina Grande. Eu estou dizendo isso aqui porque são várias as pessoas e lideranças políticas que me dizem isso com relação a ele lá em Campina Grande. O cara está chegando ao final do primeiro mandato sem uma mácula. Não tem um escândalo no governo dele. Tá certo? E aí é o seguinte, todos aqueles que de uma forma ou de outra se sentiram prejudicados porque ele não permitia que ninguém mandasse no governo dele, a não ser ele, porque ele é o grande responsável, passaram a fazer oposição a ele. O que é que Tovar quer? As pessoas têm que ter coragem de dizer que o Tovar não quer ser prefeito de Campina Grande, não. Tovar quer dar a vaga no Tribunal de Contas do sogro dele. E me diga, e Catão já está perto de aposentar? Já. Tá pensando aí, não sabia. Então é o seguinte, o que ele quer é isso, porra. Ele fica criando essa celeuma todinha aí e tal, tentando agradar João Azevedo. Olha, Júnior Gurgel escreve um artigo que é uma peça em Campina Grande. Teve uma repercussão muito grande. Ele mostra que a aprovação de João é maior do que a do prefeito. E João não tem candidato a prefeito de Campina Grande. Aliás, é uma curiosidade isso. Porque ninguém confia, porra. Porque quem é que João bota para resolver as coisas dele? Um imbecil que passa o tempo todo brigando com todo mundo, querendo aparecer para se manter num cargo de secretário e não consegue resolver nada. Entendeu? Quando quem devia estar à frente disso era ele mesmo. Ele hoje dá uma declaração dizendo, não, conversei sempre com o Romero e a gente fala de forró até não sei o que lá. Inclusive de política. Não é? Mas a questão não é essa. A questão é que Romero não confia nessa promessa do governo. O que é que o governo está fazendo com o Ricardo Barbosa lá em Cabedelo? Mandaram o Ricardo Barbosa botar a cara para levar porrada. Ricardo Barbosa levou e acharam que só vão dizer que apoia ele, está resolvido, porra. Não é assim, Helder. Você sabe que não funciona assim. Ah, Ricardo já está fritado. Entendeu? Não tem, não existe isso, cara. Ele deixou então, no calado do porto. Exatamente. Então, o que tem acontecido é isso. João botou na cabeça que ele é a hóstia política da Paraíba, que todo mundo tem que ficar de joelho perante ele. Ora, para se resolver a questão de João Pessoa, foi preciso que aparecesse o episódio do Padre Agílio. E as figuras que ficavam aí se enfronhando como candidato, tal, etc. Quando o nome deles aparecer na relação do Padre Agílio, todos eles se correram para se esconder. E João não teve em momento nenhum coragem de chegar e dizer assim, ei, peraí. Aqui em João Pessoa já está definido, a chapa é Cício e Léo. Ele só fazia dizer que o candidato dele era Cício, e deixando, não é que Nonato estimulasse esse tipo de molecagem dentro do partido. E quem faz tudo isso é Nonato. Tá certo? Chega lá, inventa uma candidatura de um cara que ninguém sabe nem quem é, coitado. A única coisa que esse rapaz tem é que saiu na imprensa outro dia que a família estava toda empregada na área da saúde. Ele é o cara que eles queriam que fosse candidato a prefeito. Você está falando do secretário? Exatamente. É uma figura que não existe em Campina Grande. Se você leva ele para um jogo 13 campinense, ele entra e sai sem ser cumprimentado por ninguém, porque ninguém conhece. Tá aí Helder, que é muito mais campinense do que eu não sou campinense. Uhum. Tá certo? Então, essas figuras que eles criam a tentar tumultuar o processo, esperando por Romero. Eu só acredito que Romero é candidato quando eu ver. Não, eu sabe por quê, Helder? Porque se tem uma coisa que sempre funcionou na Paraíba,
foi a unidade da família Cunha Lima. Não acredito que Romero vá trair os ensinamentos de Ronaldo Cunha Lima, de Cássio, entendeu? Não acredito. Eu acho que vão ficar nesse lenga-lenga, tal, no fim o menino vai ser candidato praticamente só. Vão fumar o cachimbo da paz. Claro, porque sempre é assim, amigo. Sempre é assim. Entendeu? Você vê a questão de Guarabira. Até hoje ninguém sabe quem é candidato. Porque uma hora chama a Fátima para vir para Paulino para vir para um partido para ser candidato. Outra hora chama a mulher de Zenóbio. Chama a filha de Zenóbio. Entendeu? Outra hora chama Romero. Aliás, chama a Guarabira. Guarabira está definido. A candidata do prefeito Marcos Diogo é Léa Toscano, ela é candidata. Ela namorou com o governo para ser candidata. Sim, mas ela é candidata, está afiliada à União Brasil. Aí depois veio agora, o seguinte... Quem ficou desalojado em Guarabira foi a família Paulino. Exatamente. O Veneziano pegou o MDB, que historicamente sempre foi... Dos Paulinos? Dos Paulinos, historicamente. Eu estou falando de historicamente, é negócio de 50 anos. Aliás, o Roberto é vice-presidente, tô, né? Você me fala agora? Sim, mas um vice-presidente que não manda nada. Porque o MDB de Guarabira, terra natal de Roberto Paulino, vai indicar o vice de Léa Toscano. Brincadeira, né? Aí realmente é uma desmoralização. É uma desmoralização completa. Aí Ranieri já disse... Ranieri, que está no Republicano, já disse que pode ser candidato. É o único apto da família Paulino a ser candidato. Porque Fátima Paulino ficou no MDB, Roberto Paulino ficou no MDB. Só que Veneziano já disse que eles dois são iguais a risco na água. Ou seja, você risca e apagou. Eles não mandam, não apitam mais nada no MDB. E o MDB hoje é Toscano. 100% de carteirinha. Em Guarabira. Senhor, volta às origens. Que coisa estranha, né? Não, esse é o quadro. Em Santa Rita, eu vi aí quando o ministro está, o Humberto Alexandre é candidato a porra. Quem é vice que João vai indicar em Santa Rita? Vice Santa Rita vai ser indicado pelo PSB. Certo. O nome hoje mais forte do PSB para ser indicado a vice é o nome. A vice de Nilvan. Sim, de Nilvan. É o cara que conta com a simpatia, inclusive, do governador. Tá certo? É Adone Júnior. Ele tem o apoio. PSB? Ele tem o apoio de Evásio. Ele tem a simpatia do governador. E o governador sabe que Alexandre é o eterno assessor de Ricardo Coutinho, né? Sempre foi. Você até contou a história. Quem é Humberto Alexandre? Pois é, você não sabe, imagina o povo de Santa Rita. Aquele que entrava nos programas. Aquele mesmo. Quando você dizia que Ricardo era feio, ele só faltava jogar pedra. Ele começou a prospecção política dele em Odilândia, né? Alexandre foi o seguinte. Alexandre era Humberto de Odilândia. Era uma figura que não existia, que continua sem existir, tá certo? Uhum. Aí Marcos Odilândia era candidato e a gente foi para Odilândia. E aí uma figura disse lá, doutor, aqui tem um rapaz que gosta de política, a gente foi à casa de Humberto, conversando com ele, pronto. Só para fazer uma conversa, Humberto foi, se integrou logo à campanha de Marco Adlon, tá certo? Aí depois ele conseguiu se aproximar de Ricardo. Ele ligava para a rádio, fazia aquelas defesas e tal. E Nonato foi, cooptou ele para fazer essas defesas de Ricardo. Uma espécie de porta-voz. Era, de Ricardo, ele nas emissoras de rádio. Crítica a Ricardo Coutinho. Não, ele era terrível. Ele entrava na mesma hora. Era. Não, ele é louco pro Ricardo Coutinho. Entendeu? Louco. É, não tem a menor chance. É Ricardo no céu e ele na terra, pô. Claro. O que ele conseguiu na vida, e aí ele faz justiça, né? Ele conseguiu através de Ricardo. Ele deve tudo na vida dele a Ricardo. Tudo a Ricardo, tudo. Ele morava num casebrezinho lá em Odilândia, que não é desonra para ninguém, e hoje é um cara que conseguiu prosperar na vida. É bom, né? Entendeu? É bom. Parece que é produtor de abacaxi, se me falha a memória. Ricardo deu a mão a ele. Para ser aliado de Ricardo, não tem nem de abacaxi. É verdade. Aliás, falar em Ricardo, você viu o vídeo dele? Não vi. Rapaz, não teve o prazer, não. Tá com uma fisionomia de doente. É um negócio horrível. E depois o seguinte, agora, parece. Ele se encostou em cartaxa agora? Foi. Eu soube que o dia a dia de Ricardo Coutinho se resume a uma ida à padaria pela manhã. Ele tá comendo muito pão aí, a massa. Ele tá lá em Brasília, Ele tá morando lá. Brasília. Aí vai, compra pão, traz pra casa. Faz a refeição. Você tá comendo só o pão, Felipe? Será que é pouco mortadela? Agora é o seguinte, a verdade é que ele fez um vídeo,
Entendeu? Ah, foi. Dizendo, defendendo o meu amigo Luciano e tal. É pobre Luciano, então não é. Mas o Luciano está numa situação seguinte, que ninguém quer chegar perto dele, principalmente político. Entendeu? Mas o Luciano quer chegar perto dele. É, mas aí o Luciano disse assim, Luque, rapaz, Ricardo, Maurílio, eu não tenho ninguém, rapaz. Eu tenho que. Quem quiser vir me apoiar, ele, ó, repara só. 8 anos da prefeitura. Não repara só. Repara só. Quem foi que Ricardo trouxe para perto de Luciano? Márcia, processada, né? E enrolada até o pescoço nesse sentido. Estela espanto. Bezerra. Estela Bezerra, que agora o Ministério Público, mais uma vez, denunciou. Por improbidade. É, quem mais? Jailton tá fora, Jailton não tá com ele, não. Jailton tá dele, Jailton com Marcelo Queiroga. Tá com Marcelo Queiroga, virou, virou bolsonarista, meu amigo Jailton. Ah, tá, eu cheguei a ver, virou. Fiquei impressionado. Mas virou, sabe por quê, né? Não imaginei nunca. Eu sou amigo de Jailton há muito tempo. Primeiro emprego de Jailton que arranjou fui eu. Aí o seguinte, ele tocava violão, eu gostava de tomar cachaça e tal, e ele ia tocar violão pra me ouvir que eu não sei tocar. Ele era, disse que ele era uma pessoa de boa índole. Boa índole. Contou-se com o Ricardo, aí ficou meio Ricardo, né? Ficou, um compositor bom e tal, entendeu? Cara, e ele agora é bolsonarista. Agora é bolsonarista. Ele disse a mim, Maurílio, eu fiquei desempregado, eu acabei com tudo que eu tinha, até a minha casa eu vendi, porque eu tava devendo ao banco. Aí pedi a Ricardo para arranjar um negócio para mim, ele disse que não estava conseguindo arranjar nem para ele. Aí eu fui e falei com o médico, né, que é amigo dele também há muito tempo, disse, não, vem para minha campanha que pelo menos feira eu lhe dou. E aí ele disse, o que é que tu acha? Eu digo, não, amigo, vai sobreviver, não vai ligar para esse negócio de Bolsonaro, nem de Lula, não, que não dá de comer a ninguém, não. Bastidores disse que chegaram os dois foi. Um confronto, foi? Ah, foi, exatamente. Foi um esforço físico, não foi? Foi. Esforço? Foi. Dilato e tudo. Não, não. Não sei se é verdade. Não, a verdade é que ele foi totalmente desprestigiado. Foi. Pediu, inclusive, um emprego a uma deputada que quer ser prefeita de João Pessoa. Foi. Que ele ajudou muito nas campanhas dela. Sim. E ela disse que não tinha como. Ele não era do Ramos? Não, não. Mas aí é o seguinte, quando o Ricardo diz que se isso está acabando com o João Pessoa, que não fez nada, tal e tal, ele esqueceu de ouvir meu amigo Teon Lucena. É um grande entusiasta hoje da candidatura de Cício. Mas ele é seu amigo de Ricardo também, né? Amigo de Ricardo, é amigo. Ah, ele esqueceu, amigo. Quer dizer, ele devia ter consultado Teon, porque é o seguinte, eu acho que alguém disse a ele, sabe? Ele deve ter visto através de satélite, a cidade toda esburacada, Ricardo, porque Cício está fazendo calçamento. Mas não é porque ele está comprando muito pão na padaria. Pão broca, tá vendo pão nada. Pão ele está morando em Brasília ou aqui? Ele está morando em Brasília. Ele como não, é que ele entende? Ele não está vendo. Como é que ele está acompanhando as coisas aqui? É o que eu estou dizendo a você. Ele está ouvindo pessoas que não tem raiva de Cício. É, né? Eu acho que ele está ouvindo o Rui Carneiro. É. Será, mano? É, só pode ser. Porque qualquer outro cristão nesse município está vendo que Cício está trabalhando e não é pouco. Aí dizer que ele está acabando com a cidade, que não está fazendo nada, não sei. Só faltou ele dizer. Só faltou ele dizer que Cício estava acabando com os calçamentos que ele fez. Que ele calçou parece que 70 e poucas ruas ainda quando foi prefeito. Ricardo Coutinho? Foi. 74? 76. Um pouquinho mais do que ele. Foi, 100 e pouco. 100 e pouco. Foi. E Cício está calçando 1.500 ruas. 1.500, não é brincadeira, não. Valentina vai ser. Aí Ricardo Coutinho tá fazendo essa crítica. Agora, você rapaz. Você falava do vídeo, né? Ele, agora. Mas ele gravou o vídeo comendo fisionomia. Pão. Não, não. Mas eu fiquei preocupado, sabe? Porque você sabe o seguinte, eu tenho um coração quando muito bom. Quando você se preocupa, Maurílio. É pra gente se preocupar. Eu tenho um coração muito bom. Mas é muito bom. É verdade. Quando eu vi a... Se eu gosto de fulano, pronto. Quando eu vi a fisionomia dele, porque você sabe que eu fui muito prejudicado, eu e você, você mais do que eu, no governo de Ricardo. Aonde eu tinha um emprego que se descobria que eu tinha, aí um secretário de Ricardo, né, que depois traiu ele hoje também no governo de João, pedi para me demitir. Eduardo Carlos diz isso a todo mundo. Diz, Maurílio, eu nunca recebi na minha vida, faz 30 e poucos anos que eu vivo aqui dentro, eu nunca recebi na minha vida ninguém para chegar e dizer o seguinte, Eduardo, você tem dois problemas aqui. Aí ele disse, o governador quer resolver isso. Ele disse, qual é? Maurílio e Rubens Nóbrega, porque são incorruptíveis. Então você tira esses dois e nós vamos conversar para melhorar o investimento do Estado nas suas empresas. E ele foi e disse que lá não funcionava assim. Ele contou isso a mim, contou na presença de Manuel Júnior, que já se foi, contou na presença de Cícero,
e contou na presença de Luciano Cartacho. Entendeu? E de Branco Mendes. Uhum. Então, dos quatro, três estão vivos. Isso. E deu o nome. Disse que tinha sido Nonato Bandeira que tinha ido lá fazer isso. Então por aí você tira como era que a coisa funcionava. Aloysio Reis era prefeito do Conde e uma vez ligou para mim dizendo: Maurílio, eu recebi um telefonema aqui do governador pedindo para lhe demitir. E eu disse que quem mandava na prefeitura era eu. Então, chegou a esse ponto, velho. E você eu nem falo, porque você foi o cara mais processado. Você só não conseguiu ser processado até agora por Xandão. Mas o resto, esse rapaz não trabalhava, porra. Era o tempo. Era só processo. Todo, só processo, só processo. Um desse, um de outro não. Um de outro não. Tá certo? Perseguição mesquinha, barata. Você mas aí mesmo hoje, assim, Helder. Hoje o Ricardo Coutinho deixou de ir aos tribunais para as audiências lá, os quais ele processava. Para responder os processos dele. Para ir para a padaria. Ele vai toda manhã à padaria. O processo dele é a rodina. Não, você procura saber. Porque tem os oficiais de justiça aí atrás dele para intimá-lo para algumas audiências aqui. Pô, vamos procurar saber. A rotina dele, uma fonte de Brasília que disse. Tem achado uns 500 mil que ele estava vendo, né? A fonte. 600 mil, né? A fonte eu acho que ele tem que fazer um Pix, como o Bolsonaro faz. Então ele vai ter que pedir. Ele vai ter que economizar as idas dele à padaria. Não, ele porque tem que fazer. Me disseram o seguinte: que a rotina dele de manhã, ele sai uma vez ao dia. Então vai na padaria. E volta. Não, eu vou sugerir. Eu vou sugerir alguns amigos. Ontem, bolacha. Viu? Eu vou sugerir alguns amigos dele que ele peça para fazer um Pix, como o Bolsonaro fez. Fazer uma vaquinha, né? Ele tem muitos amigos que são secretários do governo de João. É. Nonato podia encabeçar esse movimento, né? Que sempre foi um secretário muito leal a ele e tal, entendeu? O levador de recado para as emissoras e para as redações de jornal para demitir jornalista, não é? Agora, Helder, eu te confesso que eu fiquei. Mas você não consegue falar no vídeo. Não. Fala do vídeo. Eu fiquei emocionado quando eu vi o rosto dele. Não, Mário, parecia. Ele sempre foi muito bonito, mas. Você quer brincar? Não, eu tô falando do aspecto que parecia uma pessoa doente. A doente, ele tava meio escamado, Não, aquele cara com abatido, assim, falando, a gente via com certa dificuldade. Os cabelos todo branco, tal, entendeu? Aquele negócio todo assim. Meio... Mas tem alguma. É tanto que eu ia ligar pra Cícero e dizer: Cícero, não responda esse vídeo, não, porque isso não existe. Ué, mas ele nem soube desse vídeo. Mas não, ele disse: manda o presidente. Rodou onde esse vídeo? Eu tô com ele aqui, vou mandar pra você. Eu disse: olha, manda um presidente da associação comunitária responder ele. Você não pode, não é? Tem coisa que você não pode se igualar, porra. Não é com todo respeito, mas você é presidente da associação comunitária. Que ele tá doente, é o aspecto. Eu não sou médico, não, mas eu senti assim, pela fisionomia dele, que ele não tava muito bem. Mas foi o que ele disse. Não, ele disse que os companheiros têm que votar com o Luciano, porque o Luciano é o melhor nome e tal e tal. Que Cício está destruindo João Pessoa, tá certo? Quando ele foi prefeito, a prefeitura tinha, não sei se era 6 milhões, hoje tem 13. Para sorte nossa, que naquela época só tinha esse dinheiro, porque se tivesse mais, a coisa tinha sido pior, né? Olha, sem dúvida. Da administração de Ricardo Coutinho, eu lembro uma alça. Meia boca ali de. Ainda hoje é uma alcinha. É uma alcinha, né? Aquela que pega a beira-rio? É, ali. Eu tô falando como ele prefeito de João Pessoa. E teve que uma alça. De alça, eles comeram uma alça lá do viaduto de Mangabeira, que foi cruz que ele descobriu. Até hoje tá sem alça. E lembro que ele foi o rei das rotatórias. Ele foi o prefeito que mais fez rotatória em João Pessoa. Né? Essas rotatórias que só causam acidentes de trânsito. Não, ele teve também aquele negócio. Teve também aquele negócio da internet nas praças, né? Sim, o Jampa Digital. O Jampa Digital. Mais eficiente, não é de tudo.
Ainda hoje pega o sinal, né? É, ainda hoje. Ainda hoje pega o sinal. Então, assim, da administração de Ricardo Coutinho em João Pessoa, sim, lembro do fechamento da maternidade de Santa Maria em Mangabeira. Foi, Eu tô feito Luiz Otávio, que lasca a minha memória. Então, olha, eu lembro. Não só foi aquele, não. Aquele, quando o Cício deixou, tinha quase 200 postos de PSF em João Pessoa. Porque Cício tinha adotado o modelo cubano, sim, de você fazer os postos de atendimento numa casa qualquer, perto das comunidades. Que aí o médico, qual era a função do PSF? Era a família. Era você levar o médico até a família. Não era você levar a família para o posto médico. Exatamente. Não é? Então foi o que aconteceu. Quando ele ganhou a eleição, ele fechou. Saiu fechando todos os postos médicos que tinha. A alegação dele era que as casas não eram dignas para que o médico trabalhasse. E aí transformou os PSF em posto de atendimento. É. E reuniu em vários postos. Exatamente. Diversos PSF. E aí acabou, velho, com o PSF na Paraná. Quebrou o programa. Né? Quebrou o programa. Não é? Então foi um verdadeiro desastre. Aí chega hoje... Eu gosto muito de Luciano. Você sabe que eu sou um dos poucos jornalistas... Tu sabe que eu tenho admiração por Luciano? Pela gestão que ele fez aqui de 8 anos, é tanto que ele saiu com uma aprovação elevadíssima. Né? Claro, claro. Agora, eu não consigo compreender o personagem. Por quê? Depois de 8 anos de administração, relativamente boa, eu só critico mesmo aquela obra que ele fez na Beira Rio, que aquele foi... Aquele a passagem um molhada. Porque o cara teve toda a chance de fazer alguma coisa decente ali, ainda hoje tem um problema ali grave. E se isso vai resolver agora, né? Já desapropriou uma área ali. Tem que resolver, porque é um negócio absurdo aquilo ali. Foi a dar passagem molhada. Você liberou lá em cima a construção daquela quantidade de edifícios. E não tem nada lá. E fez aquela coisa que ele fez ali na Beira Rio, que foi terrível. E aí, no entanto, ele saiu depois de 8 anos, ele não conseguiu eleger um vereador dele. Foi, é verdade. Não tem um vereador. Um deputado. Que defenda ele. Ele não tem um grupo, né? Ele não tem um grupo. Ele não conseguiu falar. O grupo dele é familiar, eminentemente familiar. A prefeita, a candidata a prefeita dele, ficou em 5º lugar. Verdade. A única vitória dela foi derrotar Ricardo Coutinho, ficou em 6º, coitado. Nossa. Foi. Né? Não é triste. Ô, Helder. Mas você disse que ele agora só quer saber de não. Não, é o seguinte. Você mas veja só. Então, assim, Luciano, pessoalmente, parece ser uma pessoa de bom. Não, não, pessoa de bom trato. Luciano é uma pessoa de fino trato, agora, é afável, né? É uma pessoa cativante. Luciano, a gente percebe cativante. Que a situação dele não está boa quando ele vai atrás de Ricardo Coutinho, porque Ricardo Coutinho está defenestrado. Disse a mim que voto não se jeita. Eu disse voto não se jeita. Agora tem pessoas que se você botar, ao invés de ajudar, prejudica. Pronto, é o caso do lado de Santa Rita, quando você diz que, quando o ouvinte diz aqui que Alexandre vai ser. É querer derrotar Nilvan, né? Então é o seguinte, é a mesma coisa aqui. Ricardo, ao invés de ajudar, ele prejudica. Eu acho que prejudica. Entendeu? Porque o que ele trouxe para perto de Luciano foi tudo pessoas com um problema sério. Isso é muito ruim. Claro. Entendeu? E aí o seguinte, eu sou supado para benzer, que é Eu sou um dos caras que eu sempre me pautei desse jeito. Eu sou amigo do Luciano, não nego a ninguém. Tenho contato com ele quase que diariamente, não é de hoje, tá certo? Como eu tinha com o Cício quando o Cício não era prefeito. Sim. E continuo tendo até hoje. Com o Cício é diferente, porque eu tenho uma devoção a ele. Não é que ele seja santo, até porque eu não acredito nisso. Tá certo? É pela amizade que eu tenho com o Cício. Eu tenho amizade com o Cício de irmão para irmão. Tá certo? É um cara que eu nunca liguei para ele deixar de atender isso quando era senador, quando era governador, tudo tal. Então a gente tem uma amizade de irmão. E eu digo descaradamente, sem nenhum problema. Cício pode ser candidato ao que for. Se ele só tiver 2 votos, é o meu e o dele. Eu não discuto com ninguém. É candidato a governador, sou. Eu voto com você se Cício não for candidato. Tá certo? Deixei, inclusive, de votar algumas vezes em Manoel Júnior para votar com Cício. Mas eu acho que não colabora em nada esse apoio de Ricardo a Luciano. Você sabe o que é que eu acho? Aliás, ele não precisa você disso. Você sabe o que é que eu acho, Helder? Eu acho. Essa candidatura do PT, ela subiu no telhado. O ministro Padilha esteve aqui em João Pessoa. Eu prestei atenção à declaração do ministro Padilha. Muito simpático, né? Muito simpático. Narciso. Você sabe o que é que o ministro Padilha disse? Disse que o prefeito Cícero estava fazendo uma administração revolucionária em João Pessoa.
E ele emendou até o slogan da gestão. E a cidade está cada vez melhor com Cícero. Veja, o ministro da articulação política do governo Lula. Aí, meu amigo, você tem essa coisa de que a Nacional vai decidir, não decide, e fica levando com a barriga. Quem vai decidir é Lula. Isso está parecendo o seguinte. Já está decidido. Inglês aparece disso. Isso está parecendo o seguinte. Jogo combinado. Tem algo no ar. Agnaldo Ribeiro, que é tido como um as de Copa, circulando em gabinetes de Brasília. Sim. Com acesso franqueado a Lula. Com acesso franqueado a Lula. Eu acho que eu não aposto. Se você dissesse assim, Ivan, você aposta R$10 nessa candidatura do PT, eu digo, eu não aposto 5. Não, eu contrário. Eu não aposto 5. Eu aposto e acho que está decidida. Eu acho que o candidato é ele mesmo, entendeu? É uma determinação e uma imposição de Lula. Não adianta a deputada estar dizendo aí que o PT não aceita mais ele. Ela sabe que não existe isso. Os partidos hoje são mandados pelo chefe. O Bolsonaro chegou aí e disse, não, tem que ser assim, tal e tal. Hoje tem uma declaração do pastor dizendo que não, Bolsonaro não manda dele. Foi pro espaço a aliança. A chapa Queiroz foi pro espaço, porque o pastor Sérgio primeiro disse o seguinte, que Bolsonaro não é Bolsonaro que vai vir à Paraíba para dizer o que ele tem que fazer. O que ele tem que fazer ou o que o Partido Novo tem que fazer. Quem vai definir é o Partido Novo, não é Bolsonaro. Ele disse isso. Segundo, ele lembrou o seguinte, que Bolsonaro não é muito bom de escolha. Porque ele lembrou que Bruno Roberto foi abençoado por Bolsonaro na campanha senador. Em que pese Bruno Roberto não ter nenhuma sintonia com as pautas que Bolsonaro defendia, quando ele, pastor Sérgio, defendia isso já há 25 anos. Ele deixou bem claro isso. Para bom entendedor, minhas palavras, aquelas palavras do pastor Sérgio Queiroz bastaram, porque na minha concepção, Helder, o pastor Sérgio Queiroz não é candidato nas eleições desse ano. Eu acho que também não. Eu acho que ele não é candidato. Segundo, não será vice. Não será vice de Marcelo Queiroz. Para ele é meio complicado. E não será candidato. Pronto. É isso aí. Agora, não, aí só favorece isso. Agora, só favorece isso. Tem um negócio que está verde ainda aí, Maurílio. Está verde. Mas Maurílio pode de repente amadurecer? Sim. Estava verde e tudo mais. O que aconteceu, na verdade, com o vereador verde, que amadureceu para o MDB, o milanês? E deixou a base desse. Isso aqui, eu não entendi. Ele fez um discurso hoje dizendo que não devia nada a ninguém e tal, que não era traidor e tatatá e ttt. Eu não entendi. A verdade é o seguinte, sabe, Helder? Porque Cícero veio na declaração de Cícero dizendo o seguinte: teve algumas dificuldades. Cícero disse que. Na quarta-feira teve com ele. Foi. Mas você sabe o que acontece? Como é que ele é? Se ele se filiar ao MDB. Ele vai trair a mim ou vai trair o MDB? Mas é verdade, porque é o seguinte, veja só. Eu não quero chamar o vereador Milanês Neto de hipócrita, mas sou a hipocrisia. E é uma hipocrisia que é algo muito familiar, porque o pai dele também era assim. O pai dele era assim. Milanês pai era. Milanês o pai dele tem um cargo na prefeitura, né? O Milanês pai também era assim. Mas eu quero voltar. Eu não quero voltar no tempo para exumar coisas que estão lá no passado. Ele filiou o MDB mesmo? Ele se filiou o MDB. Veja só, MDB... Sábado, a data fatal. O MDB anunciou apoio a Rui Carneiro duas semanas antes de Milanês Neto ingressar no MDB. Ele vai e se filia a um partido que é oposição a Cícero Lucena. Aí ficou evidente, né? Depois de ter passado quase 4 anos elogiando, enaltecendo a administração, aí ele embarca num partido que vai fazer sustentação à campanha de Rui Carneiro, que é um candidato de oposição. E é um partido então, que tinha se acabado de uma pessoa. Meu amigo, o MDB estava sem vereador, né? Não tem segredo. Você, para fazer isso, você tem que olhar no olho do prefeito Cícero. Ele era para ter feito isso. É o que todo mundo tem que fazer. Dizer, os cargos estão à disposição, eu sou candidato pelo MDB e eu vou fazer oposição. É simples. Agora, ficar com essa hipocrisia, dizer, não, eu fui porque era a melhor legenda. A legenda que ele
que ele estava, não é legenda ruim não, porque a federação PT, PV, PCdoB, tem uma perspectiva de eleger 3 a 4 vereadores na eleição. Mas aí é o seguinte, aí é o seguinte, na verdade, o que acontece... Você tem lá... O próprio milanês? Eu sei, tinha. É Mano Santos. É, que está eleito. Você tinha Bosquinho. Bosquinho. Saiu, Bosquinho saiu, não foi? Bosquinho é Mano Santos, é filho de João dos Santos. É, esse é aí. Vereador. Bosquinho não saiu do partido? Não. Bosquinho não. Ia sair. Ia sair, mas ficou. É Mano Santos, Bosquinho. Aí você vai ter aí, vamos lá. Estela Bezerra, Márcia Lucena. Esse pessoal vai aparecer com votação boa em João. Mas estão nesse partido? Estão na federação. Não é a federação? É, mas acontece o seguinte, olha, o que que acontece? É, nesse quadro que você está dizendo aí, o partido garante 2. Possivelmente será Bosquinho e Emano. Emano se elege. Então, Milanês ficando aí, ele ia correr o risco de ser derrotado. O Bosquinho, por pouco, não sai desse partido. Por pouco não sai. Entendeu? O que é que acontece? Muita gente fugiu dos partidos para se garantir. Quer dizer, Marco Vinícius está numa estrutura hoje que garanta a eleição dele. Pode até dar errado. Mas lá onde ele está, garanta a eleição dele. Está em qual partido hoje? PDT. É porque o coeficiente, entendeu? É 14 mil, Maurílio. Então, a legenda tem que fazer 14 mil para eleger um. É verdade. Na estrutura que Marcos Vinícius está lá, eu posso até estar errado, mas eu acho que quem vai sobrar na curva é o vereador Júnior Leandro. É o que é o irmão de Jacques, né? Claro. Por quê? Marcos Vinícius deve ter uma votação muito forte em João Pessoa. E tem um nome aqui, que é um nome desconhecido da gente, mas é muito conhecido das comunidades, porque ele foi coordenador das campanhas de João Henrique e de Michel Henrique. É verdade. Kleber. É. Esse rapaz é candidato a vereador e dizem que ele vai brigar com o Marco Vinícius para ver quem vai ser o mais votado. É, esse cara vai ser bem votado mesmo. Por isso é uma figura, um cara muito decente ele. Isso. Agora acontece o seguinte, então veja só. Tem coligação mais, né? Então veja só, Jackson que fez de tudo para o PT não apresentar candidato, porque esse cara é irmão dele, né? Corre o risco do irmão ser derrotado. Se for derrotado, não faz falta na Câmara, não. Entendeu? Porque é um vereador que... Agora, discurso que Milanês fez hoje na Câmara, eu acho que não há clima mais... Não tem. Agora, Milanês foi para o MDB... Foi para o MDB para tentar se salvar. Eu não sei quem são os quadros que tem no MDB que possa garantir a eleição dele. Ele pegou uma cauda do Podemos, eu fiquei sabendo. Uma cauda do Podemos, uma parte. Tirou uma parte e Milanês botou mais outros. Porque eles fazem assim. E esse menino que era do Procon aqui? O René está no Avante. Está no Avante. Cara foi bem votado, perdeu por legenda. Ele foi candidato da outra vez pelo Republicano. Foi esse cara. Como é? Duval Ferreira, por exemplo. Duval ficou no PL. Duval se elege. Mas ficou no PL por quê? Porque, vamos lá. Duval queria ir pro Republicano. Não aceitava. Os caras disseram não. Não aceita. Bigodão, fica lá. É verdade. Fica lá onde tu tá. É verdade. Aí ele tentou se insinuar pro PDT. Aí Marco Vinícius disse, não, cara, tá doido. Calma com ele, porque... Claro, tá doido. Na última eleição, Marco Vinícius sobrou pra Duval, né? Entendeu? Então Marco Vinícius disse, não, aqui não, também não. Aqui Duval não. É o Malafaia da Paraíba, né? Então, pessoa. Duval ficou onde estava. E ele ficando onde está também ajuda o PL, porque o PL tem uma conta de fazer ali 2 ou 3 vereadores. De repente, com Duval, pode fazer até 1/4. Não, o Bosquinho estava se sentindo abandonado com o Cícero. Porque queria que Cícero botasse ele num partido onde ele estava, porque Bosquinho é homem para 4.000 e poucos votos. É. Não é? Mas aí onde ele ficou, ele terminou ficando lá porque ele viu que o pessoal que tem para fazer o complemento de legenda... É, porque é o seguinte, a famosa cauda, não sabe, Helder? Para fazer 14 mil, você tem que ter uma cauda. Então, nessa federação PT, PV... PCdoB, você tem nomes ali como Marcos Henrique, que é vereador de mandato. Aí tem Bosquinho e Emano Santos. É. Dessa federação são os 3 principais nomes. Mas Estela que vai entrar, né? Aí tem Estela, Márcia Lucena, tem outros nomes aqui. Márcia transferiu o domicílio para João Pessoa? Transferiu para João Pessoa. Tem outros nomes aqui. Mas eles podem ser candidato, ela e Estela?
Bom, aí é com a justiça. É, tem. E com o eleitor, né? A informação que eu tenho é que Ricardo Coutinho... Agora, com aquela aparência que o Ricardo aparece no vídeo, para ele pedir voto vai ser complicado. Estão tentando convencer Ricardo Coutinho a ser candidato, para ele fazer o que o Wilson Braga fez no passado. Ninguém repete aquele desempenho de Wilson. Nem vai ser e nem faz. E outra coisa, se Ricardo for candidato a vereador e correr o risco de ser derrotado para vereador aqui em João Pessoa, aí é fim de carreira. Ele tem que ser mais votado de João Pessoa. Eu não sei. Se não for. Não, mais votado ele não. Você nem tem dúvida. Ué, ele deixou de ser prefeito de Santa Rita, que lá ele ganhava. Ele vai ser. Vereador de João Pessoa. Aliás, eu soube também que em Santa Rita pode ter uma novidade. O prefeito pode mudar de candidato pela terceira vez. É mesmo, Maurílio? O Alvino? Porque é o seguinte, o cara que melhor aparece em todas as pesquisas que são feitas é o Flávio Panta. Que foi defenestrado. Se afastou, está dizendo que é candidato a vereador. Sim. Mas aí algumas figuras lá de Santa Rita ligada à prefeitura disse que ele é o ar do jogo. Entendeu? Se o outro não emplacar mesmo, que está sendo difícil... É o presidente da Câmara, né? É o presidente da Câmara. Jackson Alvim. Que é primo do prefeito, sobrinho da mãe dele. É. A verdade é que Santa Rita cansou dos Panta. Entendeu? É essa altura. Eu acho que é muito difícil. Além do mais... Todo mundo espantado. Né? Além do mais, eu queria fazer um apelo aqui a Otávio Paulo Neto, que eu sei que ele é muito ocupado. Primeiro... Mais trabalho para o Otávio. Muito preocupado com a história do padre que desapareceu. Parece que o padre depois botaram ele na cadeia e tá resolvido a coisa. Que entendeu? Padre, Maurício? O padre Zé, o padre Agido. O que é que tem aquela figura? E o padre tem que dizer as coisas, porra. Ele não tá contando nada, não? Que eu saiba, não. E tá, parece que tá parada a ação, né, Helder? Ninguém vê nada e tal. Helder que é mais informado do que eu. E a outra é o seguinte, agora eu vou... Acredito muito pouco que isso pode render ainda alguma coisa. Olha, eu agora vou fazer como faz o meu amigo Vanderlei Farias, que tá feliz da vida. Tá feliz? Tá muito, muito. Porque agora uma promotora de Bahia resolveu chamar ele para ir fazer depoimento lá quase toda semana. Por falar em Bahia, como é que vai ser a eleição lá em Bahia? Qual é o desenho? Não, lá, rapaz, dá pena, porque a prefeita... Helder, eu vi uma pesquisa que eu nunca vi um negócio daquele. A prefeita atual tem 95% de rejeição. Como é que é? Como é, Maurício? 95% de rejeição. E como é que a... Essa é a rejeição mais fofinha do mundo. Eu não sei como é que ela anda na rua. E como é que a doutora Leitão... Ela está pior do que Lula. E como é que vai ser não, a doutora Leitão ser... Vinha que convencer o deputado de que ela era a melhor cabo eleitoral. E isso, pelo contrário, tem trazido um prejuízo muito grande à candidata. Entendeu? É Tassiana Leitão, é? Tassiana Leitão, é. Como é que Leitão vai ganhar a eleição lá? Lá tem muito mangue, né, velho? Eu não acredito, sabe? Eu não acredito. Ou é que você não pode divulgar a pesquisa, infelizmente? Depois que Sara entrou no jogo, ela desequilibrou. Eles alugaram uma casa lá em Bahia, foi, Maurício? Tu tem informação? Não, soube que alugaram várias. Várias casas? Várias casas. E é, mano. É. Então, conjunto é uma profissional. É. Várias casas. E depois tem um negócio, né? Ou você conversa com a figura, o pessoal de Sara, no outro dia o deputado chama, aí começa a oferecer vantagem, emprego no Estado, não sei o quê. Emprego no Estado, é? É. Agora, não acredito que o João vai permitir isso. Eu conversei com Domiciano e Domiciano lembrou-me que João Azevedo foi secretário de infraestrutura de Sara. É verdade. Primeiro foi secretário de Carneiro. Sim. Aí quando Carneiro quis demitir ele, quem segurou ele foi Barreto. Isso. Tá certo? Segundo Barreto, atendendo um pedido de Humberto Lucena, que queria botar uma pessoa no lugar dele. Aí Barreto foi e segurou. E depois, no governo de Ricardo, que por incrível que pareça, quem levou João Azevedo para o governo de Ricardo foi seu amigo velho aqui. Mário, você já fez muita coisa na vida, né? Já. Aí Barreto me chamou lá e veio me oferecer uma assessoria. Eu disse que não queria, porque não tinha condição, né, Helder? De ser assessor do governo de Ricardo, não existia isso. Sim. Aí eu brincando assim, eu fui dizer assim, eu tô uma pessoa que é muito competente, se você quiser, eu convido ele para lhe ajudar aqui. Ele disse, quem é? Do João Azevedo. Aí esse Joãozinho foi secretário comigo com o Carneiro. Você tem o telefone dele? Tem, eu dei.
Ele ligou para João, convidou João. João passou 4 meses ainda trabalhando de graça, até Ricardo assinar o contrato dele. E aí, quando o Ricardo viu o projeto do Gervásio Maia, que naquele tempo não tinha esse nome, aí ele ficou, porque João é um cara muito competente. É demais. Aí foi quando ele chamou o João para ser secretário de parece que foi como é, o adjunto de habitação. E deslanchou, né? Quando o Barreto saiu do governo, aí, segundo o Barreto, o João perguntou, Ricardo perguntou ele quem era que ele indicava para o lugar dele. E ele disse que indicou o João. E aí, João é um cara extremamente competente, não tem a menor dúvida disso. Aliás, João, parabenizar você por uma atitude que você tomou. Eu fiquei surpreso quando eu fui para o Conde a semana passada, porque eu vi uma placa enorme lá dizendo que a perimetral que vai sair lá em Santa Rita estava sendo construída mais na frente, não é mais naquele lugar onde estão construindo o viaduto. Porque, a princípio, a estrada ia ser construída ali passando pela Cidade Verde. Isso. E aí teve aquele problema da mata, da né? Mata. Da mata que foi como é, embargado pelo Ibama. Então ele teve uma ideia melhor. Ele está fazendo ela mais na frente. Aí vai ficar bom. Tem aquele restaurante que tem aquele posto de gasolina, sim, né? Não tem uma churrascaria? Sim. Pronto. Não é Gauchê, não. É sentido João Pessoa e Recife. É. Então, quando mais na frente, os 200 metros, eles estão construindo. Eu fui olhar a estrada lá. Parabéns, quando o João faz as coisas sérias. Não, eu quero fazer. E aí é o seguinte, eu só lamento, João, que não é uma perseguição ao seu secretário de comunicação, porque não existe comunicação no seu governo. Tá certo? O secretário confunde as coisas. Você fazer uma obra daquela e não sair uma publicidade daquela obra, aquilo. Se eu fosse você, eu já tinha demitido esse rapaz. Porque é de uma incompetência nunca vista. Tá certo? Até a ponte de Cabedelo, a propaganda que estão fazendo é errada. Porque no projeto ela tem menos via do que o que é mostrado na publicidade. E depois numa obra daquela que é de uma importância muito grande. Olha. Eu acho. Você vai tirar carro que for para Campina Grande, for para o Sertão, que vier de Pernambuco ou daquela região ali, você vai tirar todo esse carro desses veículos desse trecho que passa ali entre João Pessoa e Bahia e Santa Rita. Quer dizer, vai ser uma coisa extraordinária. Um projeto que nasceu ainda quando Domiciano era secretário de infraestrutura do Estado. Que não conseguiram fazer, só que não era como esse que João está fazendo agora. O de Domiciano era diferente. Você passava ali perto do aeroporto, tal, por ali. Tá certo? Mas é uma obra muito importante para o tráfego da grande João Pessoa. Ponte, né? Ela tem claro, vai. E ali eu acho o seguinte, que ele preserva a mata, se não precisa mais derrubar a mata, como queriam, né? Uhum. E agora você faz essa outra estrada lá, por sinal, uma estrada muito melhor, pelo que eu vi lá da obra, tem muito caminhão trabalhando, trator, diabo lá, e vai sair lá em Odilândia, entendeu? Eu espero que o Humberto Alexandre está com muito prestígio no governo, ele consiga pelo menos a duplicação daquele trecho entre a BR-230 e Odilândia. É preciso para fazer o complemento, né? Eu vou fazer mas vamos dois registros parabéns. No final do programa. Primeiro que em Juazeirinho, Helder, pode ter um confronto entre o tio e a sobrinha. Quem é? Bevilac? Bevilacqua, Matias. Já foi prefeito. Que já foi prefeito. De Juazeirinho. Ele é irmão, irmão do deputado. Irmão do deputado, de Genival Matias e tio da atual prefeita Ana Virgínia Matias, que é candidata à reeleição. Beve lá que eu queria indicar a mulher dele como vice de Ana Virgínia. Aliás, até hoje eu não entendo aquela morte. E Ana Virgínia Matias manteve a vice atual como sua candidata, uma reciprocidade à lealdade da vice. Ana Virgínia Matias, que sonha em ser candidata a deputada estadual para retomar o mandato que foi do seu pai, Genival Matias. Então tem uma briga familiar que está para estourar. E a ex-esposa dele é candidata a vereadora aqui em João Pessoa, Tatiana, né? Tatiana é candidata pelo PDT, pelo PDT em João Pessoa. Eu não conhecia, não. É uma mulher muito bonita, viu, Helder? Agora,
Agora, meu caro Maurílio, no Conde também tem briga familiar. Tatiana Ludring vai apoiar o presidente da Câmara, que é candidato a pré-candidato. Então tá derrotado. Isso aí, quem ela apoia perde a eleição lá. E o filho dela, que é Nino, Nino é candidato e pra valer. A prefeito. Diz que não abre nem pro trem, candidato a prefeito. Está de malicunha no Conde, viu, Maurício? Você vê como é. Está percorrendo o Conde. Como a política é ingrata. Tatiana só está solta porque foi Nino quem assumiu os processos dela. Foi. Senão ela estava presa. Parece que tem alguma coisa pendente. Tem. Se não fosse ele, ela estava presa. Vai ser... Mas ela é assim mesmo. Vai apoiar, ela vai ser contra o filho. Ela vai ser contra o filho. Eu não sei se é porque ele tem o nome do pai. Mas ela já era contra o marido. Ela contra até, é verdade. Ela é do contra, né? É muito problemática, né? Aí eu fiquei, outra coisa, fiquei surpreso, Helder, com a qualidade das nossas estradas. Eu fui sair de Bananeiras e fui até a Pedra da Boca. Fiquei impressionado com o nível dos restaurantes ali daquela região. Turismo ali está muito forte. E o governo está fazendo lá uma estrada. Um parque estadual e uma estrada com acesso e tudo. E assim, a qualidade das estradas nossas em relação ao Rio Grande do Norte, é por isso que a gente está dando de cambão no turismo no Rio Grande do Norte, Helder. Porque as estradas do Rio Grande do Norte são uma verdadeira porcaria. Mas lá é governado pelo PT, amigo. Problema. É a mulher vai inaugurar um trecho lá do negócio lá, o cabo dentro de um barco, dentro de um rio, gritando: ei, governadora, a senhora não tá fazendo nada, a gente é as estradas, meu amigo, eu ri demais, viralizou isso aí, foi uma coisa impressionante. Entendeu? Mas é isso aí, eu acho que. As estradas da Paraíba melhoraram muito. Inclusive, o acesso que João tá fazendo, o governo tá fazendo em Bananeiras, atendendo um pedido de Devasa. Que vai ser um acesso. Que é esse acesso novo, você não entra nem no centro da cidade, você vai fora e você vai ter acesso aos condomínios ali em Bananeiras. É uma obra assim magnífica e que vai ser o grande diferencial nesse período de São João, que é quando a cidade realmente deve ter. Mas, o PIB daquela região cresceu, né? Muito, né? De turismo. Muito, sobretudo muito. Porque tem muita gente vindo do Rio Grande do Norte. Do Rio Grande do Norte, né? É verdade. E lá em Bananeiras, em relação à política, lá o prefeito Matheus Bezerra. Saiu do MDB, foi pro PSB, e ele é candidato à reeleição, e pode enfrentar a tia, a viúva de Augusto Bezerra. Sério? Ana Virgínia. E ele que se compôs com o Evásio lá, como é? Quem era a liderança do PSB lá? Era Evásio. Evásio continua na oposição. Quem fez essa ida dele para o PSB foi Gervásio Maia. Gervásio sempre discordando do governo. Marta Ramalho. Marta Ramalho, aí é a grande questão. Ou a candidata vai ser ou Marta ou Ana Virgínia. Ou uma vai ser cabeça de chapa e a outra vice, ou vice-versa. Quer dizer, vai juntar duas famílias que eram antagônicas. Antagônicas, né? Exatamente. Porque os Bezerra não se davam bem com a Ramalho. Não, em fato, não foi uma boa prefeita, né, de Bananeira. Não foi? Marta Ramalho, sim. Marta foi. Marta Ramalho foi. Deve-se muito a Marta Ramalho, né? Aquela explosão de condomínios que tem. Quem começou foi ela, né? Quem começou foi ela. Com Ana Gundim, me parece. Ana Gundim era secretária de turismo. Né? Era, é verdade. Uma coisa interessante, e credite-se muito a participação do empresário Alírio. Alírio, que foi o precursor dessa questão. Foi quem primeiro lançou, né? O hotel. Os primeiros condomínios lá em Bananeiras, o hotel. O hotel Serra Golf. Serra Golf e outros empreendimentos. Mas esse não é aquele Alírio de Alagoinha, não? Não, é outro Alírio, esse de Alagoinha. E... para encerrar essa questão, eu estive em Araruna, e Araruna, Availdo Azevedo, que sempre foi com a família Maranhão, é candidato. É diretor da Rádio de Maranhão. É candidato de Vital Costa, que é atual prefeito, e vai enfrentar Benjamin Gomes Maranhão Neto. Benjamin Maranhão, ex-deputado federal, ex-prefeito de Araruna, é candidato. E a temperatura política em Araruna está lá em cima. Sempre foi lá, né? Sempre foi mesmo. Porque Benjamin abriu as baterias, inclusive com um discurso muito agressivo. O que me chamou a atenção, e aí eu vou dizer que não gostei, que não é verdade, eu gostei muito, foi o discurso de Fátima Bezerra na homenagem de Maranhão com relação a Nilvan. Entendeu? Foi. Muito importante. O Nilvan está aproveitando aquilo muito bem lá em Santa Rita.
entendeu? E foi uma coisa natural. Ela elogiou, ela disse o que Maranhão dizia com relação a Nilvan. E por que levou ele para o MDB naquela época. E aí Nilvan está aproveitando isso muito bem lá, né? Isso é importante para ele. É, sem dúvida, sem dúvida. Ele está trabalhando feito bicho lá, sabia? Porque Zé Maranhão... Todo dia recebe adesão. Zé Maranhão é um político que esteve sempre acima do bem e do mal. É verdade. Uma trajetória irretocável, né? Irretocável. Mas diz que a tendência lá em Santa Rita é desalojar mesmo o prefeito. A família Panta, né? É verdade. Porque diz que Nilvan está um tratorando lá, né? E outra coisa, o que eu estava dizendo aqui, eu acho... É os apoios que ele tem. Dos dois senadores? É. Três, né? Porque a senadora... Não, não é só isso, não. O governador quer dizer... Ele tá conseguindo ressuscitar... Aquela história que Marcos Odilonto fazia do povo da Silva. Sim. Porque Marcos Odilonto se misturava com o povo. Isso. E era uma coisa impressionante, né? Marcos nunca perdeu uma eleição em Santa Rita. E aí ele tá conseguindo isso. Ele vai pro meio da rua e parece o Frei Damião. Entendeu? Aperta a mão de um, aperta a mão de outro. Tal. Ele tem enaltecido muito os legados de Maroja e Marcos Odilonto. É verdade. Né? Sim, mas aí no final... Não, eu queria só renovar aqui um apelo ao doutor Otávio para que ele olhe com bons olhos para Santa Rita e Bahia. Ele convide o nosso companheiro Vanderlei Farias, porque as denúncias que Vanderlei tem feito com relação a Bahia é uma coisa absurda. Quando eu vejo a Polícia Federal ir lá para os cafundé do Judas no sertão, porque um prefeito foi acusado de fazer uma licitação no valor de 200, 300 mil reais. E o que Vanderlei tem denunciado com relação a Bahia, rapaz, o episódio da UPA é uma vergonha. O cidadão foi para a UPA porque estava com a glicose muito alta, né? Fez exame lá, diabético tal e tal. Botaram ele numa enfermaria. No outro dia, transferiu ele para uma outra enfermaria. Tinha um respirador lá, ele começou a passar mal. Não tiveram como usar o respirador porque simplesmente a sala não tinha energia. Cara. E o cara morreu lá. Então é o seguinte, a empresa que estava gerindo a UPA entregou, porque eles não estavam pagando, e as conversas lá em Bahia, as piores, doutor Otávio, é que para pagar tem que receber, tá certo? E aí o que é que acontece? Os funcionários estão sem receber. A prefeitura não paga o que deve a empresa está abandonando a UPA e a esculhambação generalizada, entendeu? Uhum. Quer dizer, é preciso que se faça alguma coisa. Convide Vanderlei Farias, porque ele não está só falando, ele tem como provar o que está dizendo. Muito para encerrar o programa, uma última informação, é uma postagem do ex-juiz Sérgio Moro agora, após a finalização do seu julgamento por 5-2, os juízes rejeitaram a ação do consórcio PL-PT lá no Paraná. Ou seja, Lula e Janja não conseguem dormir hoje. Há juízes em Curitiba, em julgamento impecável, o TRE do Paraná, um farol para a independência da magistratura, honrou os votos de quase 2 milhões de paranaenses e reconheceu a absoluta correção de minha campanha eleitoral. Seguimos, eu e meus eleitores, fortes no Senado Federal. A postagem de Sérgio Moro, numa foto muito emblemática, ele está ao fundo com o busto de Rui Barbosa. E para finalizar, a Polícia Federal, que é tão eficiente na caça aos bolsonaristas, eu gostaria de saber qual é o desfecho daquela apreensão dos 2 milhões de reais que aconteceram aqui no aeroporto de João Pessoa. Porque parece que morreu, Helder. Morreu. Ninguém fala mais nisso, tal. Entendeu? Então eu gostaria de saber, porque a Polícia Federal é muito eficiente, tal, conseguiu finalmente prender os dois bandidos que fugiram lá do presidente federal. 51 dias. Não é que aquilo ali só mostrou uma coisa. O tamanho da força das organizações criminosas no Brasil. Só isso e mais nada. Com o registro de Maurílio Batista, no final do programa, a gente fica por aqui. A gente volta na próxima semana com mais uma edição do Arena, o seu programa de política, de bate-papo, de reflexão sobre o cotidiano, de todas as terças-feiras. Um abraço a todos e até lá.